Boa noite, estamos no Robcast, eu sou o Robson, e hoje a gente tem uma visita muito interessante. É um cara que tá no direito, tá na saúde, tá numa vibe meio coach, tá focado, e a gente vai trocar ideia com ele hoje. Ele é o Thales Starling. Fala aí, meu caro, como então, que estão as coisas? Bom demais, eu vou me apresentar rapidamente pro pessoal. Vou tentar à vontade aí. ser breve, mas eu sou advogado, atuo há oito anos já, cinco anos eu advoguei na área criminal e depois migrei para a área societária de holding patrimonial, é o que eu estou trabalhando hoje há dois anos já direto, a parte criminal eu aposentei, mas faço mentoria para advogados criminais, porque tenho uma boa experiência, eu acho que a única coisa que eu faria hoje ainda seria um júri. Eu gosto muito de júri, até de até de graça eu faço júri, se a família for pobre. Então já fico o recado aí, não faço esses casos pro bono, de tanto que eu gosto de fazer um júri, me, me emociona muito. E na parte de nutrição e educação física, eu estou finalizando o segundo ano, eu comecei com 30 ah, você anos. Tá fazendo faculdade de Isso, de correto, e nutrição. São ah, duas legal. faculdades. Faço na Estácio, lá em Ribeirão Preto. E foi uma grande decisão, né? Porque eu, com 30 anos, falar que eu, que eu ia largar uma empresa que eu tinha lá em Ribeirão e começar duas faculdades de educação física e nutrição, eu que já sou advogado, fui bem criticado, mas era, é um dos meus sonhos Quantos tão. 30 anos? 30 anos, com 30 ah, anos é novo eu comecei. Ainda. <laughs> é. Antes dos 50, você falar que ia ser astronauta dá tempo. <laughs> é isso. Mas tem gente que acha que é tarde demais para começar um sonho. E paralelo a isso, eu estou finalizando um curso como professor de yoga também, pratico bastante yoga. Sou um cara hoje muito disciplinado. E vou tentar falar menos da minha vida agora, porque ao longo dos temas eu vou relatar só só coisas que aconteceu na minha vida e aí a gente vai vai pegando, senão eu não ajudo o pessoal, só fico contando tá sobre certo? mim. Vamos ah, para cima. E só, pra... aí, mais uma coisa, Hoje eu faço uma mentoria também e há, muitas pessoas estão me perguntando como funciona minha mentoria. Minha mentoria é o seguinte: o que resolve? Não, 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 não vamos falar. É? Mas rola uma mentoria, então. Rola. Mas sobre a área é, de saúde, atividade física. Ent... O Rob é o seguinte, Rob. Ou você está falando do, da área jurídica? Não, tem a mentoria jurídica. Uh... Entendeu? Se advogado, às vezes, ele fica inseguro na, no trabalho como com holding, por ou envolver o patrimônio todo de uma família, o cara Sim. fica com medo. Eu já sou mais corajoso e já tenho uma experiência boa, estudei bastante. Então eu passo. Eu, Aju, incentivo o cara, dou o plano para ele e ele executa na minha mentoria. Basicamente é isso, eu dou o Não caminho é. das pedras para o cara conseguir. Na criminal é a mesma coisa, Às vezes, o cara tem medo de ir na delegacia, de enfrentar um promotor, é, e aí eu passo para ele como que ele deve se portar e agir. Isso na parte jurídica. Na minha mentoria, a Viking, que é a, que é a mais completa. O Qual que... o nome da mentoria viking? <laughs> mentoria viking. <Aú! risos> Gostei da... Do... <Aú>! Uh! <laughs> é tipo isso. Massa. Aí, No programa mais completo, o que, que deu certo para mim, Robson? O que deu certo para mim é trabalho multidisciplinar, entendeu? Então, se a pessoa precisar de terapeuta terapia, às vezes ela sobe de uma compulsão alimentar, eu vou remeter ela para terapeuta, provavelmente a minha, que me resolveu meus problemas. É. Inclui um médico também especializado nessa área de alta performance, um nutricionista e um treinador que faz um treino específico para a pessoa. E a nutricionista ou nutricionista também, a dieta, às vezes é um vegetariano, eu pego um nutricionista que é vegetariano. E, e por aí vai. Mas o que dá certo hoje em dia é trabalho multidisciplinar. O cara que tem acha que ele, ele bota a ficha nele num médico, num, num treinador só, num nutricionista, não vai. É. Ou se, se não deu certo até hoje, meu amigo, não vai. Pode ficar tentando é um difícil. atrás do outro. Então, o que dá certo hoje é trabalho multidisciplinar. Então, eu comando toda essa equipe e... Faço um negócio que não tem no mercado hoje. Eu deixo, eu deixo meu mentorado fa falar comigo 24 horas. Então eu fico 24 horas incentivando ele a cumprir o combinado que ele fez com essas pessoas. Virou uma babá do cara? Virou uma babá do cara. <laughs> Entendeu? Aí, mas, mas normalmente ele que não aguenta ficar falando, falando muito comigo, porque eu pego no pé mesmo. Eu pego ah, no pé. É tem que demais. ser tipo um treinamento militar. Você tá show. Antes da gente iniciar nosso bate-papo, vamos agradecer aqui. É... As empresas que estão acreditando na gente, incentivando aí essa iniciativa, né? Temos aí a Casa Fujiama. Casa Fujiama é uma loja de instrumentos musicais, está sediada em Passos. Ela atende toda a Passos e região. Você que é músico profissional ou músico iniciante, a Casa Fujiama tem os melhores instrumentos musicais, hein? Vai lá que você não vai se arrepender. A melhor coisa que tem para o músico, na minha opinião, eu sou músico, né, baterista já há 30 anos, Top. é a loja de instrumentos musicais. É, eu falo que é o parque de diversão do músico. E lá você vai encontrar isso. Procura lá o Hugo e o Gabriel, que ele vai te ajudar a selecionar os melhores instrumentos para vocês. E a Casa Fujiama tem um diferencial. Que os preços delas são extremamente competitivos com os preços das lojas de músicas na internet. E a vantagem que é pronta entrega. É, então você vai comprar aquele violão, você vai ver ele, vai pegar, vai tocar nele, vai chegar em casa com o um instrumento que você experimentou, né? E na internet você corre o risco de ver uma coisa e chegar outra em casa, né? Porque você, às vezes, muitas das vezes não conhece o que você está comprando, né? Está só na fotografia, né? Uhum. E às vezes você tem algumas decepções, é comum. E aí você tem que devolver, aí você tava naquela expectativa para receber o, o instrumento, né? Cê, eu sou um cara ansioso, <laughs> eu fico doido para receber. Aí já pensou: você receber e ter que devolver para esperar chegar outro. Ah, o cara piro o cabeção. Mas é isso aí, Casa Fujiama, telefone 3521. 1390 e 98856 Temos também a Cervejaria Artesanal Goulart. Número 99253-1484. Temos a Casa das Cortinas. Número 99204-2266. Casa das Cortinas, falar com a Andréa, ela é especializada... Em cortinas e persiana. Ela que fez essa cortina azul bonita que está aqui decorando o nosso estúdio, hein? Você não vai se arrepender. Recomendo em Casa das Cortinas. Bateras Beach Passos é uma excelente escola de música. Está sediada em Passos, lá na Avenida da Moda, hein? Um abraço aí para o João Eudes. Telefone número 999 Adams Hamburgueria. Telefone número 992283974 3974 Adams Hamburgueria. O Adams ele trabalha com matéria-prima de excelente qualidade e é um cara muito diferenciado. É aquele cara que vai até altas horas, hein? E você ainda tem o poder de personalizar lá o seu lanche. Pousada Restaurante Recanto das Águas, Pesqueiro do Zé, número 998556836. Esse pesqueiro é no caminho Itaú. Três Fontes, é pertinho aqui de Itaú, excelente lugar para passar o domingo com a família, comer aquele peixinho frito, as crianças brincar lá andando de pedalinho no lago, recomendo, hein? Mercearia do Caçapa, telefone três O Caçapa é um cara muito polivalente, hein? Tem o lanche na brasa, tem hot dog, diz que água, diz que gás, diz que cerveja, e também a mercearia. Adega do Lucão, número 997510551. Tem o barzinho, tem o espetinho, tem lanche também, O adega do Lucão. E trabalha muito forte o Disque Cerveja. Casa da Ração, número 99114230. Loja 1, especializada em ração, as melhores rações e os melhores orçamentos. Próximo à Prefeitura, falar com Rafael e Danilo. E número 991128594, loja 2, especializada no pet, banho e tosa, lá com a Soraya, é Soraya, Sayonara e a Elisa, Soraya. <laughs> a Sayonara e a Elisa. É uma das únicas pet shops aqui na região com sistema de monitoramento de câmera para você acompanhar lá a segurança do seu pet, hein? Agora vamos falar com o nosso amigo aqui, meu caro Thales Starling, fala, é, fala esse Starling aí, porque o Starling é do seu pai. Tem uma escola que chama Starling Paz, tem alguma coisa a ver com a sua família? É, é do meu pai, a família é inglesa, né? Hum. Então, mas minha, minha parte da minha família que chegou da Inglaterra é de Belo Horizonte. Entendeu? Ah, tá. Mas deve ter alguma ligação. Minha avó que me contava muito sobre isso, mostrava umas cartas, uns é, negócios. Eu assim, mas eu era novo, entendeu? Então não, não me recordo direito das histórias, mas é inglesa. Ah, legal. Dá uma puxada no microfone do seu lado para ficar melhor só a sua voz. Tá. Tá show. Ficou melhor, mais veludada. Beleza, wow. <laughs> quer ver? Quer, quer ver? <laughs> é assim: Oh, bater bate uma palma para dar uma levantada no, no cara que tá derrubado. Tá certo. Oh, me fala uma coisa: eu vi lá alguns vídeos seu nas suas redes sociais e coisa e tal, muito focado no esporte. Eu não sabia que você fazia a faculdade de. Educação física e nutrição, né? E aí eu vi lá uns, você de terninho, lá fazendo as apresentações sobre direito. Eu falei assim, ah, ele é advogado também, ah, né? Isso. Mas você está focado forte nessa área da saúde, não está oh, mais no oh, momento? Oh, hoje, não, hoje eu sou focado em tudo. Quando o cara se torna uma pessoa disciplinada, ele vê que ele tem tempo para tudo. Sim. Se não fosse assim, bilionários igual Elon Musk, Steve Jobs, não teriam 20 empresas diferentes. Sim. Entendeu? Então por que, que esse cara pode ter um monte de empresa e eu não posso fazer três faculdades, ter uma rede social legal, ter mentorados, atender meus clientes? Pode tudo, meu irmão. Quando você é disciplinado, você consegue fazer tudo. Não quer dizer que eu viva igual as pessoas comuns, eu não vivo. Eu quase não saio de fim de semana. Entendeu? Fim de semana eu trabalho. Tem um preço, né? Tem um preço. O preço é alto e quase ninguém está disposto a pagar, mas eu pago esse preço. E eu pago feliz. Entendeu? É, é o meu sonho entende então o quanto ao treino e a nutrição Isso. podemos entrar nesse pode, nesse top, porque eu já vou ajudar para agora já para entrar no, no assunto que ajuda as pessoas primeira coisa que eu falo com meu, com os meus mentorados com a equipe que a pessoa que a gente tem que ajudar a pessoa a, a mudar principalmente a pessoa que ela que está toda parada né eu, ou, às vezes obeso ou Nossa, eu tô parado. É, vou... <laughs> pois nós vamos entrar no, no seu carro. <laughs> vou te ajudar. Eu, eu vou, tô parado. Vou levantar esse em parado. É, eu tô doido <laughs> pra pedalar. Minha bicicleta tá lá com os pneus murchos Doido é. pra voltar pra rodovia. Então, a primeira coisa pra ajudar a pessoa ela é arrumar esses hábitos. Os hábitos da pessoa, normalmente, acredito que o seu, sem querer te ofender, mas falando a verdade, não deve ser bons hábitos de alimentação. Não, não tá, não. Tá tudo ruim. Tá tudo misturado. Do sono, entendeu? Então, a, gente, a melhor coisa é primeiro arrumar os, os piores hábitos. Então, assim, no, o que, que seria isso? A pessoa comer meio que liberado, mas limpar. Limpar a porcaria. Come o tanto que você aguentar de fruta, legume, coisa. É E aquilo não vai descer legal pro cara no início, porque ele tá tão acostumado com a porcaria. Sim. Mas o corpo humano ele é muito interessante. Do mesmo jeito que a gente, é, ele, a gente se vicia na porcaria, a gente também se vicia em coisa boa depois. O corpo humano ele se adapta a qualquer situação. e Então, é só uma questão de estar de, tá determinado a se viciar em coisas boas. Sim. E eu devo... Então, a primeira coisa que a gente atua é na... Arrumar esses hábitos ruins. Por exemplo, o cara que nunca treinou, você não vai botar ele para correr, para andar de bicicleta, para fazer a coisa, ainda mais se ele tiver acima do peso. Sim. Tem que começar numa caminhada. Entendeu? Começa é gradual, numa caminhada, né? é, todo, mas todo dia. Tem que ser todo dia. Ou se a pessoa se compromete a quatro dias, é quatro dias. Uma coisa que as pessoas têm que entender é que quando você entra num ciclo de evolução mesmo, você não pode regredir mais. O máximo que acontece é você estabilizar, porque seria um platô. Uhum. No seu caso, do, do Rob, vamos, vamos começar uma mentoria, Vi. Começamos. Você emagreceu 25 quilos, 30 quilos, não sei lá, em X meses, vai depender do, da, de como você, de quando determinado você vai estar. Tá. <laughs> é. o, o progresso depende do, da pessoa, não depende é. de mim. Isso que é legal. <laughs> eu estou bem, eu não sei você, mas eu estou bem. É isso que eu falo com a pessoa. Se ela acha que eu estou preocupado com ela, eu não estou. estou preocupado com o resultado que ela vai ter, porque eu preciso disso como prova social, eu não sou mentiroso. Sim. Entendeu? Eu faço o meu melhor e, e o resultado vai vir da outra pessoa de acordo com o, o, o que a gente falou agora há pouco. Quanto que ela estiver disposta a pagar, a pagar pelo, pelo que ela quer? Essa uhum. é a grande questão. Então, arrumando esses hábitos, a pessoa, passa, a, a pessoa passando desse primeiro momento, óbvio, que ela, ela corrige esses hábitos horríveis a gente dá continuidade através do nutricionista, treinador médico, implementando mais, mais, mais desafios para ela vai e ao e mesmo passando para um outro para um estágio. outro nível e ela mesma vai ver que para ela evoluir mais ela, ela vai ter que abrir a mão de algumas coisas então eu brinco as pessoas perguntam assim para mim ah você é um coach eu falo mas eu sou mais um guia entendeu eu mostro os caminhos para ela e ela que vai seguir ninguém faz ninguém ninguém obriga ninguém a fazer nada e não tanto que essa que é a minha maior crítica contra médicos, nutricionistas, treinadores, que passam protocolo. Fala que o pro... padrão. É, patrão, é padrão, é piada. E isso eu estou falando de caras grandes. Eu já comprei protocolo, meu irmão já comprou protocolo Leandro Twin, entendeu? Já é, conheço que tem É, o... mesma coisa, mesma o coisa. bloquinho. É, se eu ligar para outro amigo meu... pode eu... ouvir falar em... em... Como que fala? É... É, é, adora. É, como que fala? É, ergogênicos. É, eu tô, estou tô falando de um cara grande, jamais criticando ele, porque véio, foi um cara que tem uma história linda. Começou é. de baixo, estou falando que é o padrão, é um comércio. O negócio virou um comércio de protocolos. Sim. Você, Robson, que emagreceu, sou um nutricionista, eu saco aqui da gaveta o protocolo para pessoas que estão com 100 kg É isso que as pessoas fazem. Agora, se eu não me pre... se o cara não se preocupa, porque tem profissionais bons que fazem isso, com qual que é a vida do Robson? Como que o Robson vive? Que hora que você vem pra cá? Igual não. você fica aqui gravando até tarde. Imagina se eu te dou um papel padrão, não, não se adapta não à sua funcionar. rotina, não tem um suporte para te, te tirar a dúvida, te dar outras opções de alimento. Eu já tive um nutricionista que me deu um caderno, ela foi boa, ela me deu um caderno, me ensinando receita, tudo. Entendeu? Então foi, foi uma pessoa legal. Já tive treinadores também que, além de me ensinar o exercício, me explicavam por que eu estava fazendo aquilo. Quando você sabe por que você está fazendo a coisa, é muito mais fácil. Você faz muito Sim. mais animado. Você faz sem a ver Sabe por que está fazendo. Né? É. Se eu só te entrego o protocolo, você está com uma venda no olho fazendo um negócio com a venda no olho. Você não vai conseguir. Agora, se eu te entrego um projeto de vida alimentar, o que quer que seja, você, e te, e te ensino a executar esse projeto, você entende que um dia você vai se desgarrar de mim, vai viver feliz para sempre com aquele projeto? Entendeu a filosofia, né? Exatamente. Então, eu ensino a pessoa a fazer o caminho que ela quiser. Entendeu? E, e junto com os profissionais que eu considero melhores que eu encontrei até hoje para estar tá na minha equipe. Então, o que eu faço não existe no mercado. Não existe, eu já procurei. Ou a pessoa, aquela mulher daquele cara que ganhou o Big Brother lá, eu esqueci o nome dela, ela faz isso, mas ela cobra mais de 200 mil reais. Entendeu? Oh, louco. É, é, ela, ela foi para a casa da Anitta, dormiu com a Anitta lá, entendeu? Ela é muito criticada, mas ela resolve. É a única que faz esse mesmo tipo de trabalho que o meu multidisciplinar, mas que cobra uma fortuna. O meu preço, é, eu cobro R$ 2.500 por três meses, dá R$ reais por mês. Sai tá muito mais barato que qualquer Aí outra ele coisa. Aí emagrece mesmo, não vai sobrar pra comida. <laughs> Exatamente. eu falo, Primeira coisa que eu falo, seu idiota, você vai gastar esse dinheiro, você vai fazer, eu não vai as coisas, porque senão... Não vai sobrar pra picanha. É, senão não sobra nada. Entendeu? Tem... <laughs> Ah, é. Ainda me prejudica, porque aí fala, fala continua gordinho, igual você tá. <laughs> Ainda me ferra. Aí o gordinho me ferra. Lá, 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 não resolve o problema de nenhum gordinho. É, é, foda. Mas então, arrumando esses primeiros hábitos, a gente passa para a segunda etapa de evoluções. É um processo. Ah. Outra coisa, que eu vou bombardear agora, é, velho, igual, por exemplo. Parece aquele Renato Cariani. Cariano. Projeto 60 Dias, junto com Paulo Múzi. Todo mundo tá na cara que sabe né, que esses caras estão entupindo o cu de bomba. Entendeu? <laughs> aí, Só no Danone? É, eu, eu, eu treino três horas por dia, não erro a dieta há anos para ter o shape que eu tenho, não chega nem perto do shape deles. Entendeu? Então, aí um cara, um bobão, abre, compra o programa do cara. Vê que não, não dá para ficar rasgado em 60 dias, ou vai ter que usar bomba para ficar rasgado em 60 dias e vai acabar com a vida com a bomba. Entendeu? <laughs> é isso que está rolando. As pessoas, óbvio, têm que deixar de ser enganar Elas têm que estudar mais. Elas têm que ver mais a fundo. É muito fácil. Para mim, se eu tomasse bomba, era muito mais fácil eu vender minha mentoria se eu fosse gigante. gigante Ficar né? fica dando lição de moral pro seu bosta. Eu sou o rei da saúde e você que é o, o ruim. Seu ruim. Eu, eu aguento fazer uma série a mais que todo mundo. E dar um tanto de corre. Aguenta porque tá usando bomba, meu irmão. O cara que é natural ele não aguenta colocar muita carga. É eu li... vivo com dor. É, o limite é... O limite é, o é outro. Curto. É, entendeu? Então, assim, não tira o mérito... Desses caras jamais, porque para você ser rasgado daquele jeito que eles são, tem que ser ele, muito, disciplinado, muito disciplinado. É uma disciplina que eu, eu respeito muito a disciplina. Mas as pessoas naturais têm que olhar para isso com um olhar mais crítico. Porque... Muitos jovens veem um cara grandão, igual Paulo Moura, Renato Cariani, e acham que vai ficar daquele jeito, não vai. Neta, né? não, vai é, não, né? não vai ficar nunca. Aí, para ficar, vê, quando ele percebe que ele não vai ficar nunca, ele entra no, no anabolizante. Aí, compra no mercado negro no negócio. Aí, começa um tanto de problema na vida do cara, do jovem, que causa de anabolizante. Agora, qual que é a minha crítica principal? Sempre foi natural ou não? Então, vamos lá. E fica legal agora eu é, contar o meu caso. A polêmica. É, é isso. Eu nunca, eu já tive uma experiência muito ruim com anabolizante. Quando eu ah. tinha 20, 22, 23 anos, eu fui num médico que, que me passou um desses protocolos, entendeu? O protocolo tinha oxandrolona, estanazolol e uma testosterona em gel. Era para secar. Era para secar. Eu sequei em um mês, com os 23 anos, mas fiquei brochinha também. É porque a entendeu? oxan baixa. Abaixa. Via... E aí eu conversei com um amigo meu médico, o doutor João Pedro Magalhães de Vim. Teria que colocar uma, uma dose de testosterona mais alta. O cara errou na, errou na mão. isso pouca testosterona. Isso. Então abaixou muito. Ele falou para eu seguir, que depois ia voltar. E acabou de foder mesmo. <laughs> depois eu tive que pagar para ir nele de novo para ele arrumar. Ele não arrumou. Depois eu tive que ir numa clínica especializada, gastei na época o que, 9 anos atrás, 7 mil reais, seria quanto hoje, 20 mil, sei lá? Nove anos atrás, uma média de 10%. É, entendeu? é Entendeu? sobe 90%. Tive que gastar 20 e eu nunca mais fui mesmo. Ou para eu transar com uma menina, eu tenho que estar com muita tesão com ela, entendeu? Meu libido voltou, mas não, é, não sou igual aquele homem que transa com qualquer uma, eu tenho que estar afim mesmo da menina, entendeu? Antes não, antes eu era igual todo mundo, transava com qualquer mulher. Entendeu? Então, os danos do anabolizante, às vezes eles são para sempre. Entende? O negócio é o seguinte, Robson. Esse aqui, ó, vou mostrar aqui. Eu, aqui a câmera pega. Pega. Ó, esse aqui, ó, eu estou forçando a barriga. Eu tenho 6%. De gordura? É, eu sou, eu sou muito seco. Mas não é nada demais. Ó. Entendeu? É, é legal, mas não é nada demais. Isso aqui é um shape natural de um cara muito, muito disciplinado. Eu sei que não vai. Como chocolate? Ah, de vez em quando. <laughs> Libera, libero uma barrinha para você, gordinho. Vou ah, <laughs> <pode risos> começar então por ela. <laughs> você tá triste? Só uma barrinha. Hein? Só uma barrinha de chocolate. <laughs> ó, a galera, aqui ó, uns vikings mandando aqui um salve para você, hein? Mandando... Aqui ó, é Vitor, líder. Oh, Felipe de Souza, Vicken. É, oh. <laughs> ah, <laughs> Fernando Vitória, Mendes mano. mandou umas palmas aqui, ó. Oh. É, Foguinho, boa noite. Parabéns por falar a real, a verdade. É isso aí, Foguinho. Oh, Salve, Vicky. Salve, Vic. Aú! Aú! Aú. <laughs> Bate a palma. Tem que ter a palma para animar. Aú! <laughs> <laughs> ah, mas voltando aí no chocolate, <laughs> no chocolate, o, é no, no, no Danone, né? É. Então as pessoas têm que olhar para isso com senso crítico. Olhar para um cara desse, entender que ele usa muito anabolizante, é muito disciplinado também. É. Mas ele é um tópico de bomba e ele tem estudo e e sabe como reverter os colaterais. Aí do tamanho que ele quer ficar, só daquele jeito também, né? É no arroz com feijão, não vai, né? É impossível. No arroz e feijão, gente, é no máximo igual eu. Se você tiver uma <laughs> genética. Se você nasceu com a genética do Tarzan, você vai ficar um pouquinho maior que eu. É. Mais do que isso, é ilusão. É. E aí tá pra... mudo o tamanho do cara, né? Mas é. assim, em termos de volume muscular não vai não fazer vai, muita diferença. E força também. O máximo é. que um pé 75 kg, no máximo 80 kg no supino. Quando eu chegar em 80 kg, passou. Os caras pega 140, 100 é, cacetado 80 no supino é de cada lado. Né? É, de cada lado, para, meu <laughs> irmão. Tá doido. Então, eu eu estudo. E por, e eu falando isso, parece que ah, quem que é esse cara para falar? Então, aqui, ó, eu estou com um, um livro do Dr. Lucas Caseri Câmara. Eu, eu gosto muito dele, eu acompanho ele, eu vejo que ele é um cara que estuda muito. Então, eu vou ler três trechos do livro para vocês entenderem sobre ganho de massa quando você usa algum, alguns, algumas drogas desse tipo. Então, vamos lá. Ó, primeiro ciclo, eu, se, eu selecionei três ciclos aqui. Ciclo de Dianabol. Está na página 98 do livro. Vou ler os comentários. Simples, ciclos, ciclos simples para ganho de volume e massa. Ganho, grandes ganhos em usuários iniciantes. 4 a 5 quilos. Se eu ganhar 4, 5 quilos, eu já ia ser desse já, tamanho. Já de músculo, inflada, só para né? vocês entenderem. Aí, inflada. o meu brafinho de frango aqui ia ser o braço que vocês acham bonito. É, em é, geral, sem. Esse é que nem o meu, né? É. Em <laughs> geral, sem efeitos que a achei retenção Aí embaixo, já falta assim, toxicidade hepática, é no fígado, vai foder o seu fígado, e cardiovascular deve ser alguma coisa relacionada com o coração, não precisa nem ser nenhum expert para entender disso. Mas o coração resolve com cachaça, é. né? <laughs> Aí, vamos lá, vamos para outra aqui, eu selecionei três, para a gente já pular esse assunto. É, ciclo de hemogenin. Esse aí eu vou falar que é brabo. É hein? então vai, ó, vamos lá. Mais efeitos adversos, iniciante ganho de 7,5 e 10 kg. Aí eu ia ficar com o um braço do tamanho que você gosta. Um braço desse tamanho com hemogênite é 7,5 e 10 kg. É porque as pessoas que não treinam não têm noção, tanto que é difícil ganhar um quilo de músculo, sobrecarga alta cardiovascular hepática. Ou seja você soma os dois, você acaba de foder com você inteiro. É, então vamos lá vamos para o último aqui ciclo de testosterona anadrol. é duas pode induzir genocomaxi rapidamente iniciantes relatos de ganho de 12 kg e meio a 15 aí eu ficava do tamanho dos caras que vocês são fã mesmo <laughs> grande retenção hídrica assim grande perda imediata após ciclo então e no final das referências, só para não causar problema para esse cara, eu vou, eu vou falar o que, que ele fala nas considerações finais, okay. para não ficar parecendo coisa. Como já ressaltado no início desse capítulo, as informações fornecidas são exemplos ilustrativos do que é comumente observado na prática dos usos de EAA, por motivos de estética e/ou de desempenho esportivo. Assim, apesar de aparentemente existirem ciclos mais seguros, não devem servir como um guia prático de uso. As informações, em sua maioria, provêm de fontes de informação sem crivo científico e muitos dos usos ou combinações apresentados nunca foram testados em estudos com bom desenho e metodológico. É assim, gente. Então, ó, Eu estou explicando como é que é na realidade, mas estou tirando o meu da reta também. É tipo isso. Mas Acontece. me fala uma coisa, hoje a gente vê uma galera forte aí nessa questão dos ergogênicos, né, nos esteroides, uhum. mas tem uma galera também muito louca aí nos Venvance da vida, né? São medicações que são utilizadas na área da psicologia, mas que estão sendo utilizadas Ih. hoje pra, pra galera. Cortar o apetite, né manter a energia. É. Vamos lá, Vem Vance, meu meu caso, de novo, eu já sofri desse mal, vou contar com a minha experiência. É, -vance o Vance é bom, hein? Contar o tal do Vem Todo mundo já deve ter visto aqueles filmes que o cara toma uma cápsula ele fica super inteligente, descolado, tudo de bom. Isso é o Vem Vance, ele vai te dar tudo isso mesmo. Os primeiros dias que eu tomei Vemvan, eu, eu, eu estava construindo uma empresa, era um restaurante lá em Ribeirão, ele chamava Sacada, um restaurante balada. Então, eu era, sempre fui o que mais trabalhou. Então eu via tudo, eu via, eu tava vendo coisa da obra, coisa você é como a. A gente ia ter ficado falando igual o homem da cobra com Venvança, hein? Não, ia atrás das licenças. <laughs> Quando eu tomei o primeiro Vervança, eu falei, caralho, meu irmão, eu sou o cara mais inteligente desse mundo, eu sou, é. eu sou o pica da galáxia. Saí pra rua, reunião, tudo que a pessoa ia falar, eu até adivinhava o que a pessoa ia falar. Entendeu? Ah, tu vai falar isso. Mas aí, gente, algumas outras pessoas, e foi um negócio engraçado, porque. Tem mais gente usando isso do que vocês podem imaginar. Naquela época, isso faz uns dois anos, todos os meus amigos estavam usando isso lá em Ribeirão. Todo meu grupo de amigos. E foi engraçado porque no começo é tudo muito bonito. Ele é para quem tem TDAH. Né? É, ele, ele é para quem tem TDAH. Então, Venvance e Ritalina, para quem tem DH, falando de um jeito simples, a pessoa tem um problema no cérebro e esses remédios eles vão lá naquele lugarzinho para ajudar aquela pessoa. Então. Para quem tem esse problema, é muito interessante. Agora, a pessoa que não tem, o cérebro dela está normal. E ele vai causar um problema naquele cérebro. Ele vai é, cortar o giro. É, não tem como. Então, assim, tira a fome? Tira. Mas, no começo, você fica sem fome com, vamos falar aí, 20 miligramas. Com 15 dias, para você ficar com a mesma falta de fome, você vai ter que aumentar para tantos miligramas. E é caro, hein? E caro, e caro. E todo mundo, a maioria das pessoas que tomam isso, tomam por conta. Arruma de um amigo que faz com o outro. Um comércio danado de lembrança também, legal de receita, cara que vende receita, coisa e coisa. Vamos falar a verdade aqui. A maioria das pessoas compra ilegal. A verdade é essa. Entendeu? Um amigo médico psiquiatra que deu a receita, o um amigo da farmácia ali que está vendendo, ou outra coisa que está fazendo. Essa é a real. E tem perigo? Aí vamos lá. Tinha um grupo de amigos, com o tempo começa com o tempo e esse tempo ele é muito pessoal. Algumas pessoas vão começar a ver os colaterais. No meu caso, não demorou um mês. Com um mês. Aquele super poder que eu tinha virou uma um super irritação. <laughs> Se você me contrariasse aqui nessa mesa, aqui de podcast, falando alguma coisa aqui, eu, eu ia te xingar aqui na frente, todo mundo não ia nem paciente. ver. Então, nas reuniões, eu comecei a ficar agressivo com as pessoas. A pessoa me controlavam eu tomava um cu. Mandava um melhor amigo meu, igual um irmão mais novo que eu, o Gleninho, vai para o inferno, meu irmão. O cara mais bonzinho do mundo. Entendeu? Mandava o outro para coisa. Então. Aquela fome que foi me tirando, no fim do dia chegava e me desencadeava uma fome danada, que eu tinha ficado o dia inteiro sem comer, então. E um rebote. Dava um rebote na questão da fome também. Então eu, eu que já sofro de compulsão alimentar, piorou minha compulsão alimentar. Então, tu, tirou minha fome, na hora que ela vinha, ela vinha com tudo, eu comia mais. Então, aquele, aquele benefício de emagrecimento virou, vir, virou tiro pela culatra. Entende, Robson? outro amigo meu que era médico o cara era super responsável começou a faltar na, na residência perdeu a residência teve que mudar o teve que mudar de cidade é anfetamina não é? é é anfetamina ela tem um efeito parecido com a do êxtase do LSD mas ela, ele não dá vibe igual êxtase e LSD ele só te deixa muito ligado, deixa o seu cérebro muito ligado. Você pensa muito rápido. É, mesmo. se eu não me engano, ele era usado já na guerra, há muito tempo atrás. É. Se eu for para a guerra, eu vou tomar a lance. Esse eu garanto para você. Aí eu uso esse ódio para matar meus inimigos. É, esse tipo de droga, <laughs> muitos, eu tenho, eu já li algumas coisas que foram desenvolvidos na época da Segunda Guerra Mundial, é. Guerra Fria, né? Ia. Na busca pelo soldado perfeito, né? Ia. O cara que ficava horas e horas. O hemogeninho, eu tava vendo. É isso aí na guerra. Os caras usava, ficava três, quatro dias acordado. A, a tropa do Hitler conseguiu marchar e chegar uma semana antes no Lugar que eles iam. Top é isso, meu irmão. Que eles iam tomar, até pegaram lá a galera de surpresa e conseguiram tomar a cidade lá mais rápido. É, é, é assim: se a pessoa vira, vira assim e ah, mas você nunca vai usar anabolizante? Fala assim, ó oh, meu irmão: se eu for, se me mandar para uma guerra igual tá lá na Rússia, vou acontecer, vão invadir o Brasil, eu vou tomar todas essas coisas e vou virar é, o super-soldado. Corre o risco de tomar a bala é, e acabar na hora. É, é a escolha do inimigo. Você prefere escolher enfrentar o inimigo com um tanto de droga que te dá super poder e pode ser que te mate ou você prefere morrer pro cara que já tá usando tudo, entendeu? É tipo, é. Isso. é a escolha do inimigo. Então quando você tem que escolher entre dois inimigos, você escolhe o menos pior. Então nessa situação eu usaria, entendeu? E aí eu já vou, já vou emendar um assunto, porque eu falando isso, parece que eu tô ofendendo pessoas do fisiculturismo. E eu não estou jamais, ainda falo mais. Eu acho que os fisiculturistas têm que ser muito mais valorizados do que são, porque os caras são muito doidos, meu irmão. Eles entopem o cu de, de anabolizante. E não é só isso, né? A, chance deles, morrer, né? É, a chance deles morrer é altíssima. Então, pelo, pelo valor que eles ganham, acho que eles são muito corajosos. E hum. não existe cara com disciplina maior que a deles. É. Eu sou um cara de alta disciplina e eu não acerto 100% da minha dieta igual esses caras acertam. Mesmo eles tomando anabolizante, eu, eu acho que eu mesmo tomando eu não teria a, aquela pegada de fazer tanta força de carga. Sempre cada treino tudo no limite. É, né? Então os caras são foda. Eles são muito bons. Quando eu fiz essa crítica, eu faço esses caras que cresceram muito e não assumem que usam. Entendeu? Sim. Eu acho eles um péssimo exemplo. Eu acredito que no próximo século a gente vai ver o mal de, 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 desse tipo de exemplo. Agora, dois caras que. que que eu me inspiro muito na nutrição, Rodolfo Pérez. Rodolfo Pérez hoje vai nos podcasts e fala que utilizou anabolizante, é. que hoje ele tem que viver numa TRT eterna. Ou seja, meu irmão, esse cara é um cara honesto, ele tem minha admiração. Porque ele não está iludindo o, o, os fãs dele. Do Duaruxo é a mesma coisa, é um cara que utiliza anabolizante, mas informa as pessoas e eles estão informando os problemas de utilizar. Isso que é o legal. É. São caras que eu leio os livros dele. Já teve carro turbinado? O quê? Já teve carro turbinado? Não. Eu já tive. Tipo, é muito massa, é muito rápido, é muito potente, parece uma moto. Só que, como gira sempre em alta rotação e esforça muito, a mecânica é mais frequente. É, toda hora você tem que estar tá conferindo. Entendi onde você quer chegar. É, Legal. É, é, quebra mais fácil, porque é. sempre está em alto giro. Então, imagina assim, para esses caras que trabalham num limite muito forte, igual. É, então, você então, né? me puxou um assunto muito, muito interessante. Quando o cara, esses caras crescem, porque muitos começam do nada ali, têm a vontade, os sonhos, são tão disciplinados que eu e vão para cima. Eu, eu admiro isso, tem até um, um negro. Um cara que é negro e ele falou uma vez: véio, oh, Se eu tenho só ovo para comer, não lembro o nome dele. Se alguém saber, até para fazer referência. Ele fala assim: Eu vi o corte dele. Eu só tenho ovo para comer. Se é ovo que eu tenho para comer, é isso que eu vou fazer para conseguir meu sonho. Eu não vou é botar é. dificuldade no meu sonho. Então, o um cara que consegue passar dessa fase, ganha o um dinheirinho, o que, que eu indico para a pessoa e que eu falo com meus amigos? Vem, investe no atendimento médico. Entendeu? Monitore seus exames. Porque, por exemplo, tem um amigo meu que faz isso e, e já entrando no, na sua ideia do carro turbinado, é justamente isso. Para você manter um carro turbinado é muito caro. É caro. Não é? Qualquer graça você com o carro. Tem que monitorar ele o tempo inteiro, porque. É, exatamente. Corre risco de explodir a qualquer momento. É. Então, se você quer ser a Ferrari humana, você tem que gastar com o médico. É. Então, eu converso com amigos meus que seguem, faz faz tudo a risca certinho. E tem uma habilidade também muito legal, que seria auto efeita colaterais, é um dom. Se eu, se eu fumar maconha e você fumar maconha, eu vou ter uma sensação de ser outra. Se eu tomar bomba e você tomar, vai ser tudo diferente. Isso que, essa que é a magia do, da vida e do corpo humano. Cada ser humano é de um jeito. Então tem algumas pessoas que vêm com esse dom de alta resistência colaterais. Os caras aproveitam tudo e, e, pouco, e pouco, pouco colateral mais existe. Qualquer idiota sabe que existe, entendeu? Que a, que a conta vai chegar algum ah, e dia. Principalmente que as doses dos caras são muito probanas, É, é. A conta do vai do chegar. E o, e o legal é que esses caras sabem que a conta vai chegar. Eles falam, eu prefiro morrer do que eu parar. Ah, é. Entendeu? Está feliz com a caminhada. Só dele. pra você ver quando, quando o cara tem um sonho, quão forte que é. Ele está disposto até a morrer pelo sonho dele. Isso, isso eu valorizo muito. Então, a minha crítica é contra essas pessoas que não assumem que, usem, que usam e se pagam de o rei da, da saúde. Uhum. Falam que vão viver uma eternidade. Não vai viver uma eternidade. Eu já vi corte do, do Paulo Musa aí falando: ah, se eu chegar em 50 anos, não sei das quantas. Tal, mas, meu irmão, não, não desejando mal jamais. Mas, se você pega o um livro de, medici, de, de um médico igual esse aqui, ó, do doutor Lucas Caselli, você vai ver os problemas que pode dar. O Dudu Arush, Rodolfo Pérez, eles falam disso. Quanto pessoal. tempo você ficou anabolizando? Meu irmão, eu fiquei três meses e isso me gerou eu ficar a brocha um ano. só ah, um, foi... um ciclo. É, isso foi. foi... Foi um dos piores tempos da minha vida. Quem foi o doutor? Doutor Maromba? Ah, é, não prefiro não citar. Não vou citar, mano, Esse cara eu vou querer meter a por... Eu sou muito rapaz hoje, mas dá vontade de meter a porrada. É um cara famoso, velho. Pior que o cara é tá, tá hypado pra caralho. Hypado. Na época ele não era, não, agora ele é. Você foi cobaia. Botar os vikings pra falar com esse cara aí. Oh. mais radical. Cadê os vikings, radical? Vamos dar uma lição nesse médico aí que tá acabando. Passando protocolo pra menino novo. É. Mas e aí, da sua experiência, o que, que você tirou? Oh, véio, me... compensa ou não compensa me... um cidadão normal, né? Não compensa, ó. Se agora compartilhar, não compensa porque, igual eu te falei, o preço de... é alto. O preço é alto. Como eu fiquei depois, é brocha mesmo. Vamos fazer corte, me poder né? Vamos... <laughs> <laughs> Já estou até vendo como é que vai ser demonstrado isso na ah, internet. É. Mas assim, para um homem é muito triste, meu irmão. É muito triste. Entendeu? Chegou a ter situação, era, na época de faculdade, véio, já pegava muita menina. Chegou a menina entrar dentro do meu, do meu apartamento para transar comigo não funcionou. Entendeu? <laughs> foi, foi nos momentos lá que foi a, Fez igual a, a Luísa Trajano. A, é, oh, amanhã. é e, o, e o mesmo médico que fudeu, me fudeu, não conseguiu reverter. Eu tive que gastar em outra clínica. Para corrigir. Para corrigir. Outros amigos meus... Às vezes passou um gelzinho, alguma coisa assim, numa dosagem maior, e o cabelo caiu. Então dentro ah. de clínica, e, e, Então até para falar... É porque testosterona é, alta gera queda de cabelo, né? Isso. O efeito colateral, isso eu conversei com um amigo meu que é médico, Dr. João também, e com o Lucas, que é esse que eu falo que faz um acompanhamento MyPrime. Faz uhum. tudo certinho. É o, é o verdadeiro maromba, o viking. O, é o viking monstro. <laughs> o viking é. No, é é monstro ou <laughs> o viking Nutella? <laughs> é, o, o viking, viking monstro que faz tudo certo. Entendeu? É. <laughs> Então, o um efeito colateral é, mais comum, mesmo para cara que tem essa, esse dom de alta resistência, é cair o cabelo. É. Aí o cara que cai o cabelo é tão ruim quanto o cara quebrou. Meu amigo que caiu o cabelo, eles falam isso: meu irmão, eu sem cabelo, velho, você tá doido. Meu cabelo começou a cair. Agora tá naquela clínica mais top do <laughs> mundo, gastando 50 mil reais para meter o cabelo. Valeu a <laughs> pena? Valeu a pena? E, e tá frango do mesmo jeito. É. Pior é isso, tá mais frango ainda e mais Franca achando areca. que ele precisa de bomba pra coisa. Gal, calvão bueno. É. Então, cada um vai ter um efeito colateral. O meu eu considero que foi o pior, véio, porque um homem precisa transar. Entendeu? Um é. homem precisa transar. Então, Pô, é, exatamente. <laughs> Não precisa transar com mulheres. Entendeu? É coisa natural. Isso faz, faz parte do, do desenvolvimento hormonal de um homem natural. É. O cara natural, principalmente, ele tem que transar mais ainda para desenvolver os hormônios dele. Então as pessoas têm que transar. Entendeu? Fica nessa coisa hoje em dia de muita coisa para ter que transar, não, gente? Transa. Transa <laughs> é, transa por questão hormonal. Tem questões hormonais. Sentiu, pra, né, cara? sentiu ligação, vai transar, porra. é isso. Vai fazer bem para os dois. Para de ficar achando que o outro vai comentar. Ah, por causa disso. Não, transa. Transa que vai te fazer bem. Vai, faz bem tanto tanto pro homem quanto pra mulher. A mulher também precisa transar. Entendeu? Eu vejo muitas mulheres falando que elas são autossuficientes, né? Na siririca. <risos> <risos> ai, ai Thales, eu não suzinha. preciso. Elas abafam assim, ai, tais, eu não preciso mais de homem. <laughs> minha filha, não adianta, a eu não aguento, mas vai precisar de um homem. Isso, isso, aí vai, isso aí vai te gerar fome. É a natureza. É a natureza, né? natureza meu irmão. Deus criou o homem e a mulher para transar. Não tem outra coisa. Então, eu considero esse pior. Esse do cabelo é um efeito muito comum. E outro efeito pior que eu vejo é psicológico. Véio. O cara, meu irmão, quando ele é dependente de uma droga, ele acha que se ele não tiver aquela droga, ele é um bosta. É. Entendeu? Por isso que eu falei hoje mais cedo no meu Instagram: eu desafio qualquer negro hormonizado a cortar totalmente os, os anabolizantes e me propor um desafio físico. Sabe quantos que vai aceitar isso? Ninguém, Os que é. usam há muitos anos? Ninguém, porque o cara. É, que é gostoso aí. É. O <laughs> cara que muito pode aceitar isso é algum doido que tá usando há pouco tempo. Eu vou te explicar por que, que o cara nunca vai ganhar de mim. Quando você usa regularmente hormônio, Robson. O seu corpo entende que já tem demais daquilo e ele para de produzir. Exatamente. Então, quanto mais tempo você usa, mais tempo ele entende que ele não precisa produzir. É. Quando esse cara tirar, ele vai virar uma mulherzinha. É. Como que uma mulherzinha é. vai ganhar de um Vicky? É o Me eixo Ronaldão, <laughs> né? Fala como que uma mulherzinha sem ter <laughs> testosterona nenhuma, sem nenhuma paz, vai ganhar de um viking. Não ganha, meu brother. Então é um desafio qualquer um? É pode o ser o, -nadal, pode né, ser o Pica falam. da Galáxia e se tirar tudo. Isso inclui aqueles atletas de CrossFit. É lógico que os caras estão tá usando bomba, meu irmão. O cara, o cara faz mil coisas. Por isso que eu nem vou em, em box, velho. Porque eu vou, vou ficar disputando com. Eu gosto muito de CrossFit. Eu aprendo as técnicas, faço aulas com com coaches de bomba. Mas você vai no box, meu irmão. Os caras estão tá usando bomba. Você vai disputar com os caras bombados. Você vai ficar achando que você é ruim. É. Que você não é ruim. O nível é muito diferente, né? Exatamente. Então é, lembra bem disso, jovem. É uma frase muito conhecida. Se você começar a utilizar anabolizante e não parar, você vai se tornar escravo da agulha. Nunca mais pode far, parar de usar. Rodolfo Pérez fala isso no podcast Monster Cash. Quando ele parou de usar anabolizante, ele primeiro foi para o uhum. Aí ele ficou muito tempo usando Vemvance. E aí, quando ele tirou o velho, ele se sentiu um bosta. e aí Ele viu que ele repôs no te testosterona. Ele ficava bem. Uma te... Aí vira aquela TRT eterna, que é ah, o que não. a maioria das pessoas estão gostando de fazer hoje. Então, se você, mesmo assim, com tudo de ruim, que eu estou falando, ainda utiliza, quiser utilizar veneno, eu optaria por essa linha de TRT eterna. Sim. Saiba que você não vai parar nunca. Porque o que mais gera. Problema para pessoa não é nem os colateral durante, é os colateral depois. que aí vem essa parte psicológica o cara acha que é um bosta. Aí dá problema para transar. Entendeu? Às vezes não é, não é físico, mas o psicólogo dele fala, ah, não consigo transar. Sem Ele já na... cria bloqueios, né? Já cria bloqueios. Então aí o cara vai ter que gastar igual eu, com terapia, com clínica, com coisa. Então aquela ba bomba baratinha de 200 real virou 20 mil reais. E é. você ainda nunca mais é o mesmo. Então, se. Ao para não falar que nunca se eu for para uma guerra eu usaria e se alguém me pagar um valor muito alto eu usaria para um, um, um evento específico eu não acabaria com a minha vida para ah, meu irmão vamos fazer um teste com você utilizando durante um ano e eu vou te pagar 5 milhões de reais para ver se você sobrevive o que acontece com o lateral Igual Entendeu? o Cariano, vamos fazer um, fal... um projeto de 120 é, dias. É, vai, faz o projeto lá, <laughs> Se você gastou R$10 com esse projeto, meu irmão, você rasgou R$10, reais, você devia ter dado esse dinheiro para um pobre que tá passando fome na rua. Isso ia te ajudar mais. Só a caminhada até lá ia dar mais resultado. Que recado você deixaria pro cara, então, que tá, às vezes, natural, tá indo direitinho e tá encantado com os Danone. Meu irmão, você que é natural, faça igual eu, tenha disciplina, persista. Se você não tiver condição de contratar profissionais igual eu tive, estude igual eu estou estudando. Hoje, hoje eu faço tudo sozinho. Só tenho uma médica, né, porque eu não posso me auto-prescrever coisas, entendeu? Então, é, estude. Você é capaz, quando você vê que você pode ter um corpo capaz legal, você vai sentir uma pessoa muito melhor, isso vai te animar, vai te ajudar no trabalho, vai te ajudar nas relações é, sexuais, amorosas, autoestima, tudo vai subir, meu irmão. Você vai ver que você é capaz. Então, disciplina, persista, busque ajuda. Se não tiver condição de buscar ajuda, estude que você é capaz, Vicky. Todos os Vinks são capazes, você é capaz, meu irmão. Pode ter certeza disso, não duvide você não. Agora, se você optar pelo caminho do, do anabolizante, eu vou te falar o que eu faria. Eu teria uma reserva de dinheiro muito alta, para uma manutenção de 3 mil a 10 mil reais por mês, para médico, Exame. é, exames, é. fitoterápicos para contornar os colaterais, e esteja preparado para perder alguns anos de vida. Tem que ser igual o bodybuilder. O bodybuilder sabe que ele vai, vai, vai viver menos e está tudo bem. Se você acha que vale a pena isso, está tudo bem, meu irmão. O importante é você ser feliz. O importante, Robson, é ser feliz. Se você é feliz com o seu peso, meu irmão, está tudo bem. É. O, a, se você é feliz usando o anabolizante com todos os colateral, maravilhoso. Se você é feliz natural, o importante na vida, Robson, é ser, você ser feliz. Isso é o mais importante. Sabendo as consequências dos seus atos. Vai ter no futuro na sua vida. Isso tudo estando bem organizado no seu, na sua cabeça. Velho, faz o que você quiser da sua vida, meu irmão. Esse é o segredo da vida. Seja feliz. Não deixa nunca ninguém falar que o seu sonho, o que você gosta, é coisa ruim, não, meu irmão. Defenda seu sonho com unhas e dentes. As pessoas gostam de meter o dedo na cara do, do jovem, do velho, do adulto e falar que o sonho da, dela é, é ruim, que o sonho. se o próprio que é ruim, meu irmão, todo sonho é legal. Todo é. sonho é legal. Qualquer pessoa de vocês, você, Rob, se você vê um tempo, se você quiser me contar qual que é o seu sonho, eu vou achar seu sonho lindo. Entendeu? Mas as pessoas não são assim. Então ninguém vai te apoiar. E não, isso que é a magia do negócio. Não precisa de ninguém de apoiar, só você mesmo se apoiar e acreditar no seu sonho. Você tem que acreditar nos seus sonhos. Se você mesmo não acredita que você é capaz, vai ser só. Nem sua mãe vai acreditar, irmão. Sinto muito lhe dizer, nem sua mãe vai te apoiar. Aí é assim mesmo, cara. De, eu falo assim: cada dez palavras que você ouvir, nove vão estar tá falando que você não dá conta. É, às vezes até Mike nove, é. viu? Às vezes nove e meia, 9 e meia é. vai ser falando, você não dá conta, Robson. E o, o treino, cara, para desenvolver assim, o sono é muito importante, né, cara? Irmão, a primeira coisa que eu trabalho com os mentorados, que a regra para a equipe é arrumar o sono. A pessoa tem que dormir bem. Isso é, se for, eu brinco, eu tô criando uma pirâmide da ordem, da, da importância, da alta produtividade, porque na minha mentoria eu trabalho a alta produtividade. Isso aí, no final, vou entrar, a gente vai entrar nesse assunto. Não só do shape, mas na, da alta produtividade como um todo. A base da pirâmide, que é a mais importante, que alguns criam essas mesmas pirâmide que coloca colocam alimentos, não, eu sono. Eu brinco que, que se véio, se eu pudesse te falar a melhor coisa que eu posso te falar para o Robson melhorar de vida, meu irmão, se você dorme sete horas, dorme oito. Não bota o horário de manhã para fazer as coisas a não ser que você precise trabalhar, seja uma reunião para você ganhar dinheiro. Ou, ou, se, ou seja, o seu trabalho. Ou durma mais cedo, mas durma o máximo, dorme o máximo que você puder. A pessoa que dorme bem presta muito bem atenção nisso. Ela sente menos fome. Ela tem mais energia para produzir, para ler livros, para criar ideias, entendeu? Para se relacionar com pessoas para ser uma pessoa magnética. Ela tá descansada. Você vê pessoas que dormem bem. Ela é outra é outra que parece, né? velho. Você chega pé dela, você vê que ela tá descansada. E assim, gente. Eu falo com tanta propriedade, Robson. Porque eu, eu tenho um problema. Chama apneia. Até legal das pessoas saberem. Porque eu fui diagnosticar isso também com 31 anos. Você dorme com aquele aparelhinho ou não? Eu tinha que dormir. Eu não tive coragem o ainda de o peitar papo, o CEPAP. Né? Cepap é. Então... E eu tive que fazer uma cirurgia de nariz que tirou um mundo de coisa do meu nariz, parecia que eu era uma alienígena. Antes da cirurgia, eu sufocava 220 vezes por noite. Eu dormia 4, 5 horas por noite, mesmo assim, eu era rasgado. Destrói o cara. É, mas eu não aguentei manter a, manter a paulada de 3, 5, de 3 a 5 horas por, por dia, dormindo 5, 6 horas sem usar hormônio. Entendeu? Então, me deu um burnout, né? Que fala. Que tá tudo ligado, vem vance com as estresse, minhas... não aguenta nada. Né? É eu te ó, eu utilizei vem vance, dormia mal, treinava muito, porque treinar demais também faz mal, Overtraining. é entendeu? Tudo em excesso dá tempo de também faz né? exatamente. Então vocês vê que eu, eu, fui, eu fui pressionando mais os estresses da vida, pandemia, minha empresa quebrou. Entendeu? Praticamente... Tinha aí tem que... o psicológico Psicológico, aí. meu irmão. Tudo isso vai te afetando e te causa o que eles falam que é o burnout, meu irmão. Vai chegar num dia, meu brother, que você não vai conseguir levantar da cama. Você não vai querer fazer nada. É isso que eu não quero que aconteça com você. Aconteceu comigo. eu acho que muita gente passou por isso, hein? Tá esse, passando. Nessa fase aí nossa. Tá passando. Quando você... Ó, se você tiver um amigo... e se ele é su... outro café quente? Não, não, tô tranquilo. Se você tiver um amigo e ele sumir da rede social, de tudo, é duas coisas. Ou ele entrou numa missão muito doida, igual eu, para se transformar o Bruce Wayne, ou eu dei um burnout nele, ele não quer ver é. nada, nem ninguém. Ele tá de, eu... debaixo do cobertor, só olhinho para fora, rezando para Deus, pedindo ajuda para sair daquela eu situação. não a fase dessa aí também. É? Legal. Como que foi? Eu tava estudando muito para concurso de delegado. Hum. E aí eu tava ficando por dois pontos. Fiquei por dois pontos no delegado federal lá no na, na como fala delegado estadual lá no Mato Grosso cinco pontos de delegado federal e aí depois dois pontos delegado no Mato Grosso do Sul e após o que quando a veio, parou sabe veio a quebradeira do estado e veio a pandemia é. aí parou tudo quer dizer eu tava molando um machado e cortando um erva para tudo quanto é lado, aí quando ele parou tudo é. aí eu perdi o sentido nossa senhora, Deus me livre, eu até arrepiei. É. E eu aposto que aconteceu uma coisa com você, eu quero que você seja muito sincero e, não, e a gente aqui é um podcast pequeno ainda, a gente não tem roteiro, não tem é. nada, ele vai me dar a resposta sincera. Aposto que você, dentro da sua mente, era a pessoa que mais se culpava por não passar, por não fazer esses dois pontos a mais e você mesmo se auto torturava, tô mentindo? Sim, aí eu comecei a fazer é. terapia. É isso. E aí tava vendo que tinha algum conflito interno Exato. que tava me atrapalhando a passar na provas, porque eu já estava na condição de passar. Eu assisti o cursinho assim, eu já sabia tudo do é. começo ao fim. Eu chegava, assim, para fazer prova num colégio, assim, onde ia acontecer, eu já chegava ao altivo, sabendo que eu era um dos caras que podia entrar ali e sair com o negócio. Hum. Vinha as provas, já sabia tudo. Já é, sabia o cara macete, que passar no coisa. negócio dele tem que ser igual e é. disciplinar disciplinado. Aí, tava Entendeu? tendo, era um conflito psicológico. psicológico tipo, é. assim, o que eu queria não estava batendo com o que eu estava estudando e dedicando muito é. porque estava cobrando muito assim de sacrificar o contato com família minha esposa reclamava que já era marido de esposa de marido é, morto né em vida Aham. porque eu não acompanhava numa festa de família é, lá, é, num evento ninguém assim. apoia é, porque você pessoa. vai se isolando, você tem né? e você tem que se isolar é uma fase é, né, é uma, uma fase, fase. só que você tem que estar tá feliz tem. Você, é? é o que eu estou falando. Você não devia estar feliz. É, então, aí, se auto-se pune... Na hora se, que eu estava quase subindo, eu estava me punindo, porque eu estava sentindo que, será que eu estou subindo a montanha errada? É. Então, é isso. O Robson acabou de falar que fez terapia. Eu também fiz. E eu acho que um negócio tem que ser falado. Terapeuta, gente, eles têm que ser mais valorizados. Né? Os caras muito, são diferenciados. Muito mais. Um, um bom terapeuta muda a sua vida. Se você tiver que investir entre um terapeuta, um treinador nutricionista, começa pelo terapeuta. que Se você é. não arrumar a sua cabeça, meu irmão, você nunca vai conseguir fazer o porra não nenhuma. Vai. Porra é. nenhuma. Não sei por que, como que. Eu, porque que eu demorei tanto tempo para perceber isso? Então, minha é. terapeuta vale foi uma pessoa pena. muito especial. E tem pessoas honestas que vão ver. Ela me deu alto. Acho que a sua deu. Falou, velho, se você quiser continuar, entendeu? E, Continua. Então, às vezes é por um período determinado para você resolver. Organizar suas tá ideias. Se organizando e agora você consegue caminhar. Né? Isso. Então, no meu programa com mais, tem terapeuta com mais também. Casa pessoa. Né? No meu programa, tem terapeuta. Casa pessoa presente, eu vejo que ela tem um problema de compulsão eu acho alimentar. acho que a maioria precisa. Né? Aí eu tenho que. Eu, eu incluo no pacote é. dela o, o, o terapeuta. Entendeu? No, no pacote que eu falo assim, no, no programa multidisciplinar. Ela né? vai ter que ter um terapeuta, um Sim. terapeuta. Se a pessoa tem, tem a tem que estar tá boa, né? Tem que estar tá bem, meu. O negócio igual eu falei, para o shape, ao contrário do que as pessoas imaginam, não é só treino e nutrição, não, meu irmão. É o que você lê, é, é o conteúdo que você consome. Como que você natural vai ficar rasgado se você fica olhando só o Instagram de um bombado? É. Não, meu irmão, não funciona. Entendeu? É, <laughs> não e... vai. Eu fazia isso, eu ficava é. olhando, caralho, velho, eu tô, eu tô me inspirando nos caras Errado, Você tá entendendo? Então, e eu falo assim: quando você tá bem, você vê que você precisa melhorar a sua alimentação, você precisa melhorar a sua atividade física, né? Porque você vê que aquilo ali vai complementar seus resultados. É. Oh, então, vou só para voltar ao sono, porque véio, o sono eu vou ajudar muito vocês, entendeu? as dicas que eu vou dar aqui agora for, for, eu tirei de clínicas que eu paguei muito caro para médicos me passar e eu vou falar de forma objetiva como para você dormir bem de forma objetiva vamos lá primeira coisa meu irmão você tem que escurecer seu quarto imagina que seu quarto é o quarto do vampiro se entrar um raio de luz dentro do seu quarto em qualquer hora que seja de manhã à noite você morre se você pensar assim véio, o que, que eu faço? Já para falar, nem médico fala isso. Você coloca blackout, meu irmão, igual blackout de carro, Robson. Mete blackout uhum. no seu quarto. É, blackout, blackout não, insufilme. Met... Uhum. Então a primeira coisa para você é escurecer seu quarto, para você dormir melhor, mete insufilme. Insufilme igual, igual aquele para ver, não vê nada. Entendeu? Pro, faz alguma forma de você bloquear o raio que entra pela porta. Entendeu? Tem aqueles protetor, sabe, para você bater a porta assim. Como que chama aquele protetor que você coloca para evitar que a porta bata, velho Enfim. Sei, tipo um filtro é, ali. É. Você tem que escurecer seu quarto inteiro. Por exemplo, até embaixo do da minha da porta do meu quarto eu jogo uma uma, uma calça preta, entendeu? Para não entrar um raio de luz, meu irmão. Você não pode enxergar, por exemplo, a sua mão aqui, ó. Tem que estar tá tão escuro que você não enxergue sua mão aqui. Porque o que acontece? Quando amanhece, véi, se não tiver assim, o quarto do vampiro, vai entrar um pequeno raio de luz e aquilo lá já vai prejudicar a qualidade do seu sono. Principalmente para pessoas que têm problema igual eu, apneia ou qualquer outro problema já que está psicológico é de sono. Então escureça o quarto. Dica 2. Você vai ter que criar uma, um ritual seu do sono. Isso é muito pessoal. Eu posso falar. Eu, eu, Para eu chegar no meu ritual do sono, eu testei vários rituais de sono de outras pessoas. Então, assim, hoje, qual que é o meu ritual do sono? Uma hora, uma hora e meia antes de eu ir dormir, eu arrumo meu quarto. Eu organizo os livros, entendeu? A organização do quarto é muito importante. O ambiente bagunçado vai mexer na sua cabeça e vai dormir mal. Pessoa quer dormir bem, mas tá, tá parecendo que está que tá na, na guerra do Iraque o quarto. Coisa assim por lá, tá, tá parecendo que está no inferno. Então você vai dormir mal. Então eu organizo meu quarto. Depois que eu organizo meu quarto... Eu já começo a desacelerar as coisas excitantes, por sério. Se eu sei que tem uma série que está me excitando demais, ela eu descarto. Não pode. Se eu sei que tem um livro que me excita demais, que eu quero saber qual que é a outra página dele para ter aquele conhecimento, não pode esse livro. Então, o que, que você vai ter que fazer? A dica 2: consumir conteúdos de coisas que não te excitam muito. É aquela leitura monótona, aquela série que não te excita muito. Ou repetir um episódio de uma série. Às vezes, por exemplo, eu gosto muito de. De, a Casa do, dragão, a casa do dra dragão, Game of Thrones. Então, eu repito o mesmo episódio dela, às vezes, três vezes. Porque toda vez que eu ligo a mesma coisa, eu durmo. Meu cérebro <laughs> já não fala assim. É monótono. É monótono. Então, eu criei esse ritual. Eu testei músicas. Músicas não deu certo. Tem gente que música dá certo. Músicas relaxantes. São binaura, binaurais. Não sei se eu falei certo. Mas você vai, vai ter que testar. Músicas, teste música, teste leitura, teste filmes e séries que não te excitam muito. Então, o que me faz dormir é rezar. É, eu, é só começar a rezar é, e eu. É, durmo. É, uma, é uma atividade meio entediante para a maioria das é, pessoas. Pode é repetitivo, ser. né? Legal, ótima dica do Robson aí. Já ajudou. É. Esse Robson ajudou vocês já muito também. É então, só rezar que eu durmo. A terceira coisa, evitar conversas excitantes. Você já reparou? Aposto que você já foi assim, eu já fui assim, você deve ser também. Você quer de deixar para discutir com a sua namorada 10 horas da noite. Meu irmão, você não vai dormir. Você vai dar um pico de cortisol no assie é. que você vai ficar estressado que você não, ou vai dormir péssimo. Então deixa para brigar com a namorada de dia. Entendeu? <laughs> é mesma coisa, coisa de trabalho. Se você se aquele trabalho te estressa, meu irmão, de dia. É. Se você tem uma tolerância boa ao estresse seu do trabalho, você gosta do que você faz, eu gosto do que eu faço. Eu falo com meus mentorados, 11 horas da noite eu marco uma reunião, eu sou doido. Eu gosto, não me não me atrapalho. Mas, dependendo do tipo de pessoa, se eu souber que ela, que ela vai me irritar algum, com alguma coisa, eu marco ela de manhã. Então, regra 3, meu irmão: não arrume briga para a cabeça à noite, é uma coisa que te vai deixar estressado chateado. à noite, chateado. Meu irmão, você acha que vai fazer a diferença você deixar para resolver no outro dia cedo ou naquela noite? Não vai, meu é. Se resolver, se for para resolver. Então se acaba, né? Você não vai poder fazer nada. Se você tiver certeza que você vai resolver o problema naquela noite, você resolva. Se não for resolver, meu irmão, deixa para fazer a coisa outro dia. Então, regra número três: não faça conversas excitantes com outras pessoas. E medicação, esses ansiolíticos? Peraí, só mais uma coisa. Regra quatro: transar, mesmo. Pessoas que têm companheiro e transam regularmente, o, a, o sexo ajuda a dormir. Tem uma explicação física para isso. Tem um homem que era hormônio. Melhor lá. do que eu te dar uma explicação física, você vai transar hoje é e testa se você não dorme gostoso depois. Entendeu? É que é? Primeiro tem que arranjar a mulher. Hein? É. Então é Acho que eu falei os principais do sono. Manda, manda ver, Rob. Ah, então... Eu ia... Perguntar sobre esses ansiolíticos, opidem, é. é, essas paradas aí tem ajudado ou não? A galera Ó, geralmente começa com isso, né? Do mesmo jeito. Educar, né? Repetindo a ideia do Venvance, o Rivotril é um dos medicamentos mais vendidos ilegalmente no, no, no Brasil. É coisa de tá estar ven sendo vendido mil vezes mais que, que outras coisas. Porque a fama do Rivotril é o seguinte: você tá, tá triste, mas guarda sua vida é horrível, você vai tomar ele e vai te um deixar calminho, entendeu? Só... Vai... É. <laughs> Ele vai fazer você esquecer que sua é vida, vida é horrível. A minha vida é terrível. E você vai relaxar. Entendeu? Então parece bom demais. É igual o Venvancio. Um te dá um super poder, o outro cura sua tristeza. Se cu... Tira sua dor do psicológico. Meu irmão, isso aí vai ter um preço também. Agora, o preço do Rivotribo é tão alto quanto o do anabolizante e quanto o do, do Venvancio. E eles são. Top 10 né, na lista da galera. Né? É, meu irmão, primeiro que é muito barato, eu acho que é 6, reais. Eu usei também por conta. Então eu tenho uma experiência para falar sobre o Rivotril minha. Primeira coisa: o negócio te vicia muito rápido. Primeiro problema do Rivotril. Na literatura eles falam um mês. Um a quatro meses. Eu viciei com um mês. Tão Alô. bom que é. Você começa com oito gotinhas, depois de um mês eu já estava em 12. Com dois meses já estava em 15, 16 gotas e por aí vai. Vamos ver, já está uma por quilo. É. E aí, meu irmão, você desaprende a dormir. Você não, não dorme mais sem o Rivotril. Só induzido. Só induzido. E a dose só aumentando. É igual o Michael Jackson, né? É, e se o sono fosse o sono restaurador mais top, mas não é. Aposto que a maioria acorda chapado. Ele acorda meio chapado, aí você entra naquele ciclo que aí eu vou misturar tudo. Aí você toma, usa o Rivotril para dormir e toma o venavance pra acordar. Meu irmão, para. Que o burnout. <laughs> o burnout tá ali, ó. Trai você. Esperando pra te dar o Mata-Leão. Então <laughs> é. te pegar. Então, o rivotril tem também aplicação. A pessoa às vezes está passando por um momento muito difícil na vida dela. Ele precisa de uma ajuda. Né? Precisa de uma ajuda com a ansiedade. Está sendo acompanhado por um bom psiquiatra. Controla esse aumento de dose e tem um plano para um dia tirar o negócio. Fazer um desmame. Quando eu na época eu consultei um médico meu... E ele falou assim: corta, corta o rivotril. Eu sou doidão, do mesmo jeito que eu cortei o Vivance de um vez, eu cortei o rivotril. Aí meu, piro com a meu cabeça, irmão, né? deu, deu mesmo. Irmão, deu o mesmo B.O. do burnout. Eu tô dois dentro de casa não queria ver ninguém. É. Tipo isso, sozinho. Não me terminar Se eu estivesse com a menina, eu terminava com ela. Amigo, eu não atendia ninguém outra, outra am, Outros amigos e pessoas relataram já tive já tem coisa mais grave. Às vezes desencadeia a síndrome do pânico. Está aqui dentro dessa sala, aqui, um monte de paranoia. Esse, isso é muito mais comum do que vocês imaginam. Pessoa desencadear a síndrome do pânico. Outro fato ligado a esses ansiolíticos que me, me relatam assim é que, por exemplo, pessoa pessoa parece que vai ter um ataque cardíaco sem ter nada. É. Tem, vai para o hospital. Entendeu? Então, esse desmame tem que ser feito com um psiquiatra ou, ou com um trabalho multidisciplinar. A pessoa tem que fazer terapia junto, porque a pessoa acha que o remédio vai resolver, o que resolve é a terapia. É a mesma coisa, a pessoa acha que a bomba vai resolver, o que resolve é treino e dieta. Entende? A pessoa, ela quer o remedinho milagroso, não existe, meu irmão. Dói eu te falar isso, tá doendo aí, parece que eu devo estar apertando a sua dor. Você deve estar olhando pro vidrinho de outro e pensando, fudeu. Mas é mais barato, não é? O quê? Esse estilo de vida, mais o natural. Oh, velho é muito mais barato. É muito mais barato. Porque o Maromba teve aqui o Túlio. Aí a gente tava falando e ele falou: olha, o shape custa caro. É, é qual... legal, mas custa caro você cuidar é ali daqueles tro... então. todas as tretas ali, os É, Danone, é, é caro, se, é, é negócios, caro, igual eu falei, se você utilizar o imobilizante, R$ 2.500 é. a 10 mil reais, ou mais. Ou mais. Simples assim, se você tiver que rebotar seu cabelo é mais 50 mil, se você tiver que arrumar seu libido é mais 20. Tem chip hoje é. em dia, né? Se for botar o chip do não sei das quantas é mais tantos mil. É. Agora, se você é natural, meu irmão, eu te garanto, véio, se você não tem condição de comprar suplementos, mas se você for disciplinado, executar a dieta bem, não comer porcaria e treinar bem, meu irmão, você vai ficar no mínimo igual eu. Qualquer pessoa. As pessoas, se você ficar achando que você tem uma genética ruim, meu irmão, você tá muito enganado. Eu eu achava que eu tinha genética ruim. Eu sempre fui o gordinho que sofreu bullying. Agora eu sou o bichão. Ah, eu transformei que eu minha genética. Você, você tive sempre esse foco de treinar e coisa e tal, desde moleque, sempre curtiu. Ou não? Aí oh, você falou que foi o gordinho, bulinado. É, então, é eu, vou, eu vou entrar nesse assunto do bullying e ser muito objetivo, porque eu, eu brinco demais utilizando o bullying para ajudar uhum. os gordinhos na minha rede social. O que acontece? É? Eu só sou esse bichão agora, grande viking, loucão, rasgado, véio, porque eu sofri bullying, meu irmão. Eu, eu era. Eu, eu já vou falar de dois maus males e bens agora, agora da minha vida que vão ajudar muitas pessoas. Se você hoje sofre bullying, igual eu sofri, fui muito humilhado na equipe do Minas de Natação, eu, eu sempre fui o quê? O pior dos melhores, o mais pobre dos mais ricos, entende? Então, o que, que isso acontece? Você se compara, e aí, quando você começa a comparar, às vezes você nem é pobre, mas fica comparando com quem tem muito dinheiro, você vai sentir um bosta. Entendeu? Então a comparação ela destrói a pessoa. Se você é de uma turma de pessoas legais e você é o mais gordinho, você fica se sentindo lixo. Porra, isso era o que acontecia comigo. Eu era da turma dos caras mais legais do colégio, mas eu era o mais pobre deles, não que eu fosse pobre, e também eu era o mais gordinho. Então as pessoas judiaram muito de mim, inclusive esses amigos meus. Uhum. E eu agradeço muito a todas as pessoas, porque elas me geraram um ódio tão grande para reverter essa situação, que naquela época da minha adolescência eu já reverti, eu já emagreci. E eu não tive que fazer muita coisa para emagrecer. Meu irmão, eu meti uma faixa do karate. Na, karate na, kid. Karate kid na, na minha <laughs> testa, cobra, descia para a garagem do prédio, corria na garagem do prédio. Parecia fi, filme de comédia. Entendeu? <laughs> Pintava Jog... cerca. Falei assim, mãe. <laughs> é, pintava cerca. Pintava joguei as porcarias fora. Comi só banana e queijo. Não faço isso. Estou te falando que eu fiz. É verdade. Com 15 anos. Fiquei comendo só banana e queijo. E andando e correndo na garagem do meu prédio. emagreci Entendeu? Então as pessoas, a maioria não emagrece. Se não emagrecesse, ficava louco. É. <laughs> Agora, desde aquela época, Rob, se eu vou entrar em outro assunto legal, que já linka meu uso com drogas, já entra no, no, na parte de êxtase. Primeiro... Ah, eu pensei que os anabolizantes já eram as drogas. Não, tem coisa tem, tem mais, Tem veneno. coisa melhor para uns e pior para <laughs> outros, né? Tem coisas que um aí estão ador adorando, né? Então, ô, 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 eu, eu na minha adolescência, eu já dei aquela primeira superada, mas eu sempre quis ter o shape do cara igual eu tenho hoje. É. Mas eu sempre quis usar droga também, sempre quis ir na festa. Entendeu? A partir dos 15 anos, eu come... ia em muita festa 15 anos, depois errei, tipo, começou aquele probleminha em casa com o pai, fui para as drogas. Então, assim, eu continuei magro, mas aquele shape é mais ou menos. Muito... Eu queria o shape, mas não fazia as coisas condizentes com você ter o shape. Normal, normal. Entendeu? Então, dos 15 aos 28, eu utilizei drogas, eu, eu utilizei êxtase. Eu me considero que eu era viciado em êxtase. É uma droga muito utilizada hoje. É? É, muito ó êxtase é o um comprimido é um comprimido, é IMD e e, uhum. era mais êxtase, hoje é êxtase MD o que que acontece hoje é muito utilizado eu, eu brinco que na minha época, 10 anos atrás, tinha um preconceito ainda, então uhum. tipo assim ó, eu usava e ficava aquele preconceito de uma pototinha com era gordo com 28 anos eu parei de usar, eu já estou limpo há 4 anos e aí hoje, que eu falo com as pessoas que eu parei, eu que sou estranho na minha época, eu tinha ó, Só pra você ver como é que o mundo vai migrando é. as ideias. Hoje a molecada tudo usa e o cara que não usa, que é o estranho, que sofre preconceito. É igual o cara que não bebe. Que sofre bullying, né? não, você não usa droga, estou seu errado, seu cuzão É tipo isso. <laughs> é uma doideira. Então o mundo muda. O mundo muda. Então, esse recado vai para os jovens, meu irmão. Você tem que formar seu, seu próprio convencimento sobre o certo e o errado e se inspirar em pessoas boas. Entendeu? Mas quando você fala em se inspirar em pessoas boas, estude sobre a pessoa, veja o passado dela. Se ela teve problemas no passado, mas mudou, ela é uma grande fonte de inspiração. Entendeu? Se ela sempre teve um, um jeito de viver disciplinado, ela é uma grande fã de inspiração. Se inspire nesse tipo de pessoas. E as pessoas mudam. Se eu utilizei esta por 13 anos, consegui sair, recuperei minha inteligência, e você recupera a sua inteligência, por isso que eu falo, você pode usar droga que você recupera a sua inteligência. Se eu tivesse usado anabolizante 13 anos, eu não recuperava a minha produção. Isso eu tenho certeza. Entendeu? E eu tenho que viver escravo do coisa. Então você recupera a sua inteligência, você muda, faz um trabalho multidisciplinar, as drogas vão sair de você. Com o tempo, você começa a ler livro. Ah, deve perder uns tiquitecos, né? Não, eu brinco. <laughs> eu brinco que eu não lembro o nome de muitas pessoas, aí, fisionomia das cidades que eu morar. Eu, eu é. chego os meus amigos, qual que é o nome daquele? Porque isso aí apagou do drive. <laughs> Isso aí apagou do drive. É, eu de vez e em quando alguns arquivos. Mas pessoas mais importantes eu lembro. Se eu não lembrar de você, a culpa é do Excel, não é minha, tá? É, bom demais. Oh, você tem namorada, né? Eu vi no seu Instagram. No seu Instagram, não, no seu WhatsApp, a foto, você abraçar Não, você. não é minha namorada, não, é minha mãe. Ah, é sua mãe? Oh, sua mãe tá bonitona, então. Mas aí eu acho que nós já podemos entrar nesse assunto de mulher interesseira, aí você quer, né? É... é isso ou não? Você é... que manda, você que. Você que vai falar qual que é o assunto e eu é... só respondo. Não, eu ia perguntar, eu ia falar assim. isso aí. Cê... Oh, eu vou no ah, banheiro tô... um minutinho então. Ah, Espera avançado. aí. Falou em mulher interesseira, já não até uma dor duas barriga. Ah, é sua mãe. Eita. Oh, vamos aproveitar. Vamos agradecer aqui a Casa Fujiama. Casa Fujiama é uma loja de instrumentos musicais. Ela está sediada em paz. É, inclusive, é a melhor loja de instrumentos musicais aqui da nossa região. Hein? Não tem para ninguém. Se você não encontrar na Casa Fujiama o que você estiver procurando relacionado à música, você não vai achar por aqui. não, hein? Lá é uma excelente loja. O ambiente é muito gostoso. Você encontra os melhores músicos da região lá. A loja acaba sendo até um ponto de encontro. Às vezes você vai lá só para visitar a loja, ver os quadros, ver os instrumentos, né? Você acaba ficando ali umas duas, três horas batendo papo. Às vezes você sai de lá até com a banda, né? Arrumada. Mas a Casa Fujiama é espetacular, hein? Espetacular a estrutura deles. Você vai conversar com o Hugo e o Gabriel, eles vão te ajudar a encontrar os melhores, os melhores instrumentos, para o seu orçamento. Tanto você que é músico iniciante, tanto você que é músico profissional, tá, joia Você encontra lá violões, teclados, bateria, né, instrumentos percussivos. Ela tá na Avenida Expedicionários, lá em paz. telefone da Casa Fujiama é o 35 3521 1390 e o 98856 8393. Casa Fujiama, a sua loja de instrumentos musicais. E aí, meu caro Viking, já tá firme aí? Eu, então, vi lá você com a sua mãe, só que eu olhei rápido e pensei que era você com a namorada, né? É, então. Chega já pensa que eu tenho um namorado, mas não tem. Eu sou o último dos solteiros da minha turma que da minha idade, entendeu? É. Eu sou tipo o último viking top solteiro, já fica, uma... <laughs> lá fica um marketing pra mim aí também. É. Todos os meus amigos casados, só sobrou eu, meninos. Por que será? Gente? E que história é essa de... É, mulherada é, Interesseira você teve algum estresse aí nessa área meu irmão se fosse um só tava bom eu tinha é. um, vamos falar em uma centena de mulheres é. interesseiras que já acabam me sugaram é. vamos pensar em número Tá traumatizado é. então é, irmão não descalvado. tô não tô porque hoje eu jogo o jogo delas se é. você quiser me, me sugar me suga que eu te sugo e tá tudo bem é. Entendeu? É tipo isso. Então, já, um se, se é essa que a regra do jogo, eu aproveito dela mesmo tanto, entendeu? Que ela se aproveite de mim. É isso que o homem e a mulher tem que pensar. É igual uma mulher falou assim: eu tenho uma, Pode vir que minha fonte é inesgotável. A minha fonte é inesgotável é, também. Vem tá que novo. vem, interesseiro. Tá <laughs> pode vir, Teresseiro, que minha fonte é inesgotável. Então, agora, brincadeiras à parte. Eu trabalhei com a noite desde a minha época de faculdade. Entendeu? Eu então fiz faculdade de direito antes. E na Unifran, eu comecei na. Como é que chama daqui? A Weng. Mudei para a Franca por causa de uma mulher na época também, entendeu? E, <laughs> é, é, pelo é, jeito você que foi interesseiro, é, né? é, não, mudei, mudei para lá fugindo uma mulher aqui de paz. Ah, entendeu? Tá. Tipo isso, fugindo no sentido assim, muito abrigaiado e tal, era novo. No. Então eu terminei lá. E, e de, desde a minha época de faculdade, eu trabalhei com a noite. Eu fazia umas festinhas já na época de faculdade, depois. Promoter? Promoter, sempre fui promoter. Depois em Ribeirão eu virei empresário mesmo, entendeu? É, de, da de noite, eventos. de eventos. Já fiz quem calçando. É, como é que é? Empresário da noite, ah, montei um puteiro. É, não, é. De, era, era mais fácil, porque aí ficava confessado que as mulheres, né? É. Então, o que. O que, que eu percebi da noite das mulheres interesseiras? A maior culpa das mulheres interesseiras são os homens. Primeira coisa. Porque os homens estão tá acostumando muito mal as mulheres. É. Tanto que você vê mulher... Cê é é, tanto que você é red pilado? É. Tanto que você vê mulher que está em podcast que ela nem é bonita, falando que só fica com o um cara se ganhar mais de 10 mil reais. Essa mulher tá louca, nem 5% da população brasileira. Ganha é isso, é isso, é. E ela é boa, metendo condição. É a mulher, assim, com todo o respeito, não era bonita. Imagina o que, que a bonita tá achando. A bonita tá achando não é ficar ficava com ela um cara. É 100 mil no mínimo. Entendeu? Então, virou um comércio, mas quem que incentivou esse comércio? Os próprios homens, que fica. fica... São os homens ou são a mídia? Ah, é os homens mesmo, meu irmão. Principalmente no estado de São Paulo. É. Estado de São Paulo, o homem paulista, ele tem a cultura de comprar a mulher e a mulher gosta de ser comprada, é igual eu te falei. Entendeu? É, um, é, um, é, é as regras é um do business. jogo. É um, é um business. É um business. Isso aí, são as regras do jogo. Então, o Caio Cassio falou isso num... num ah, pod... Ele entrou numa treta de não pagar é, a conta, né? Isso, então vamos falar disso daí. O Caio Castro falou assim num, num podcast. Falou, velho, eu me sinto muito mal de uma, eu saber que a mulher tá comigo, que eu tô pagando a conta. Meu. Com os anos meus da noite, no começo era legal. Eu falava, tô comendo todo mundo, entendeu? Elas estão me seguindo, foda-se, é isso que eu quero. Eu achava que era isso que eu queria. E aí, meu irmão, toda namorada que se arruma, não dá certo. Porque, velho, a pessoa... A vibe é a mesma, né? A pessoa não gosta do seu, ela gosta do seu dinheiro. O que você que tá proporcionando. Exatamente. Então... A partir do momento que essa, sua condição financeira cai um pouco e aparece, outro cara com mais dinheiro ela vai te trocar, brother. Você pode ser o, o Tom Cruise, você pode ser o Brad Pitt, que ela vai te trocar por, por outro cara. A mulher gosta de dinheiro, ela foi condicionada em isso. Entendeu? Se ela não já estiver te traindo, igual a ex-namorada minha, me traía com por cara mais rico. E eu, o e eu, engraçado, que eu, eu, eu consegui entrar em Facebook dessas meninas, coisa, acertei sem mas coisas assim, sabe? Me brabolante, Deus me mostrando a verdade. E tudo que eu achava era verdade, tudo ela falando de. de oh, as meninas em WhatsApp, meu irmão, presta atenção, essas interesseiras, elas falam de tamanho de pinto de homem. Como é que é a casa dele? Eu já li, já peguei e já li em WhatsApp de. Peguei o celular e li tudo. Entendeu? Então elas falam de tamanho de pinto de homem. Elas falam que, que não importa se o tamanho do pinto é pequeno e o cara transa mal, se ele tem dinheiro, está bancando, está tudo bem. Eu li isso no. Então, no... Tá vendo? Se tiver o é... um pinto pequeno, compra um carro grande. Exatamente. importa o seu carro, não importa o seu pau, não, porque, porque ela vai dar para outra de qualquer jeito. Para suprir o prazer dela de transar, ela só quer o seu dinheiro. Então tá tudo certo nessa, nessa conta aí. E aí, meu irmão, o. Não dá certo, não dá certo. Ela... Então, essas mulheres hoje, elas são ninjas, elas sabem tudo. Elas sabem tudo. Muitas meninas, por exemplo, agora que eu estou em ascensão, estão tá, tá me reparando se eu vou estourar ou não. Se eu estourar, eu vou comer todo mundo. A verdade é essa. <laughs> o Caio Cássio come todo mundo. É. Entendeu? As meninas bonitas, dá para todo mundo. A verdade é essa. Não estou generalizando, não. Tem pessoas boas ainda no mundo. Entendeu? Hoje uma menina dessa recebe, eu, eu converso com algumas amigas, é mais de 30 caras dando em cima. Imagina se essa mulher quiser fazer algum, qualquer coisa, ela faz. E, um tanto, e desses 30, 28 bancos. Mas eu já ouvi falar que a mulher, ela ela dá pra quem ela quer. E o homem come quem der pra comer. É, é isso. É isso. É exatamente isso. O cara que acha que por mais bonito que ele seja, vai comer mais mulher do que a mulher, vai transar. Se a mulher quiser transar, é impossível. É. A mulher sempre ganha, meu brother. Eu, eu vejo muito que cara quer, que, que termina, que acha que a mulher vai respeitar ele, ou a menina que termina, que, que, que acha que o cara, meu irmão. Toda vez que eu terminei, que uma namorada minha terminou, no outro dia ela transar, eu transei com outra menina, ela transou, a mulher transou com outro cara. A única forma de você segurar alguém é estando junto com ela e nem assim você segura, é. Entendeu? Então as pessoas, o homem ele tem que entender. Que, véio, que a mulher ela é mais fácil para ela fazer, isso está tudo bem. Véio. Não precisa criar problema psicológico por causa disso. Você tem que fazer o seu jogo. A partir do momento que você está solteiro, procurar outra pessoa que você atrai ou outras e viver tranquilo com isso. Não ficar pensando se a mulher vai fazer ou não vai alguma coisa, meu irmão, que não tem como competir com ela. Por isso que tem isso: tem mulher que não é bonita falando que, cara, que, que o cara tem que ganhar 10 mil reais. Imagina que agora eu repito: imagina o que a gata tá achando na cabecinha dela. Ah. Entendeu? Então o Caio Castro, ele falou um negócio muito legal. Ele falou, "Bem, eu me sinto muito mal de eu souber que uma mulher está saindo comigo por causa de dinheiro. Isso me faz muito mal. Isso aí me faz muito mal também. Entendeu? O mesmo mal que ele sente, a mesma dor que ele sente, eu sinto. Mas é fácil no caso dele, né? Que alguém aproxime dele por causa da fama dele, né? Meu irmão, é difícil dor, eu não eu acho ser acho que é um... por isso, né? Não, mas ele é um cara bonito, velho. Acho que a dor é geral de todos os homens. Essa dor é uma dor, é uma dor do século XXI dos homens, entendeu? Porque... Do homem que tem é dinheiro, né? É, do homem o que, que tem. tem não tem não vai passar o que por isso. que essa não coisa. tem, meu irmão. Só a única chance é meter gomo na barriga e virar amante dessas mulheres. <laughs> Comendo só frango e ovo. É, come e só arroz. frango e ovo, mete, mete, frango, mete, ovo e mete coisa que aí você vai trair o, o almofadinha do dinheiro. Fica tranquilo. É, é o que vai sobrar para você. <laughs> ai, ai, brincadeira. Então, quando. Eu peguei tanta raiva desse tipo de mulher, porque eu trabalhei com elas muitos anos da noite, eu tinha que ficar bajulando elas. Falando, porque a noite é isso, você tem que ficar levando mulher para seu seus amigos gastar, entendeu? Esse uhum. é o jogo. Então, naquela época, eu achava bom as mulheres interesseiras, porque tinha os caras bancando elas. Tá Animados. E, e, e eu ganhando dinheiro com a isso. A conta fechava. É, não, aí eu ganhando dinheiro, meu irmão, Tá tudo certo, as mulheres interesses são maravilhosas brincadeira da parte. Eu tomei muita raiva disso, porque eu achava que o problema era comigo. falei, caralho, meu irmão, não dá certo essa, não dá certo aquela. Velho, eu tava no meio, no ninho das cobras. Como que vai dar certo Você tá no ninho das cobras que você elas te picando? Tá procurando no lugar errado. Né? Tá procurando o lugar errado. Então, meu irmão, você tem dois caminhos na minha opinião. Ou você aceita isso e vive bem, porque é lógico que o cara que não é muito bonito e tá com a mulher muito bonita, ele sabe que é por causa de dinheiro, ele é tão interesseiro quanto a mulher. É, pode ser também É, uma troca É uma troca de. de, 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 de ali é uma simbiose, né? Um sugando o outro, é dois parasitas, um sugando o outro. Agora, meu irmão, se você quiser uma pessoa legal, que goste de você, você vai ter que se tornar uma pessoa legal. Entendeu? Você. Por exemplo, hoje, quando eu comecei a atacar esse negócio das mulheres interesseiras, foi, aconteceu um movimento muito legal no meu Instagram, porque elas foi saindo de lá e foi ficando as meninas com imigração leg... é e aí tá aparecendo a Venezuela é foi a imigração Fala, vixe nós não vamos arrancar mais dinheiro desse trouxa vamos vamos pra, vamos, vamos bajular tô, outro cara tô passando agora. fome aqui igual na Venezuela é, da linha é mesmo. com esse aqui com esse aqui nós não vai se aproveitar mais entendeu e aí vai, fi... vai tá ficando meninas legais que são meninas que trabalham Meninas que às vezes são jovens, mas tem eu vi, comigo, tem um sonho de se tornar alguma coisa legal, quer trabalhar, quer se tornar uma, uma menina legal. Então, véio, tem essas meninas legais no mundo e você só vai atrair ela se você estiver longe da, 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 da desinteresseira. É. Você tem que entender isso, meu irmão. Se você estiver à procura de uma menina legal, fuja E... Faça coisas boas para você mesmo para você atrair aquela história, vai ser cuida do jardim para atrair as boas é é? se você tiver caçando uma princesa para você, não vai ser no inferno que você vai encontrar, oh, né? Não, doido. vai estar tá beijando o capeta achando que é amor. É. Entendeu? Vai estar tá beijando o capeta achando que é garimpando no lugar errado. Tá garimpando no lugar errado, meu irmão. Sinto muito lhe dizer. Agora, se é esse o jogo que você quer, entendeu? É, tá tudo bem. É aquela mesma coisa. Do anabolizando, do venvando, é. todo. Se você gosta de mulher interesseira, quer usar seu dinheiro para comer todas as. É né? Oh, é, a fase. Igual é. foi minha fase. Eu não julgo ninguém. Nem é a mulher fase. interesseira eu julgo, porque ela pode mudar. Eu mudei. Ah, mas imagina só. <laughs> imagina só. Se fosse mas no mulher monte antes deu, deu... <laughs> Se fosse mulher. Hoje em dia tudo é longe, né? É. Se fosse mulher, ainda bonita. Aí você arranja um namorado. Que vai te buscar do outro lado da cidade a pé? Nossa senhora. Se oh. eu não tivesse um carrinho, uma motinha, meu não irmão, dá, ué. Meu irmão, de coração, ganha dinheiro. Porque é. se a mulher for para escolher entre o dinheiro e o shape, ela vai sempre escolher o dinheiro. É, Esses gomos, eu comia muito mais mulher quando era da noite, bancava todo mundo, que agora que eu tenho os gomos na barriga. Só pra você saber. Entendeu? Juro para você, óbvio. Entendeu? É um trem doido. A pessoa. As mulheres gostam. E assim, eu já falei isso no meu Instagram, vou repetir. É tudo bem a menina ter um inter... é Tudo bem a menina ter um interesse por um cara bem sucedido, igual eu te Sim. falei. E eu que sou um cara legal, não vou pegar uma menina que não faz nada da vida. A gente quer sucesso. Pegar né? assim para namorar Natural. Eu quero uma menina que seja tão legal quanto eu. Pessoas legais atraem pessoas legais. Pessoas mais ou menos atraem pessoas mais ou menos. A lei da atração. Pessoas ricas atraem interesseiros. A, é lei... Tipo... a lei da atração. É a né? lei da atração. Então, velho, não espere que você tenha uma pessoa legal se você não for uma pessoa legal. Eu, por muitos anos eu me iludi. Eu achei que eu ia achar uma pessoa legal que ia me transformar. Uma pessoa legal que ia me... gostar de mim e me transformar e, numa pessoa legal e nessa não época, lembro. nesse ambiente aí, os brother, era tudo brother mesmo ou era os cuzão? Meu irmão. Sobre isso, eu vou contar uma história que aconteceu comigo agora, porque vai ajudar vocês a... a, a eu vejo, eu, eu, tô falando, eu vou falar sobre amigo cuzão, porque é o seguinte, eu vejo que é um mal que afeta tanto a, a, a vida das pessoas igual ou a mulher interesseira. O, por exemplo, agora é, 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 aconteceu agora comigo. Eu tinha um amigo véio, que eu ajudava o cara com tudo. Eu dava tudo quanto é dica. eu falei com ele, velho, meu irmão, O que eu estou falando para você, pô, pessoas estão me pagando caro. Entendeu? Eu ajudei a mãe dele. Eu indiquei ele num serviço. Entendeu? Eu fiz tudo por causa do cara. Botei o meu na reta para para sabendo que ele é ruim, sabendo que ele é ruim. Falei meu irmão, botei o seu na reta, você vai ter que mudar. Fiz isso tudo pro cara. Um dia eu cheguei assim para ele, eu pedi assim para ele, ô oh, Rob, ô oh, na, eu estava atrás de um estagiário, descobre para mim o um intervalo, ele se diz o pegador. Ele se diz o, o pegador das meninas. Eu falei, velho, se ele é o pegador, ele conhece algum universitário e vai mandar uma mensagem rápida e vai descobrir o intervalo. Ah, vê você. Sabe daquelas respostas negras, mas, uhum. mas o cara ainda me tirou, irmão. Você não consegue descobrir um horário? Eu falei, falei velho. E aí eu já vou dar a solução. O que, que um cara desse é? Um cuzão. A maioria das pessoas são assim, então nunca ajude uma pessoa esperando nada em troca. Primeira regra, dica importante para a sua vida. Nunca espere nada em troca, ajude as pessoas esperando nada em troca, e as pessoas vão te decepcionar, quase ninguém vai retribuir. Então o que, que eu fiz com ele? Falei, meu irmão, é o seguinte, nossa amizade está encerrada. Fri e calculista. Todos os dias bons eu apaguei em um minuto que esse cara vacilou comigo. E as pessoas têm muito medo de cancelar os amigos. Elas têm muita coragem de cancelar um desconhecido na rede social, mas não tem coragem de cancelar aquele cara que não é amigo dela. Sabe esse menino tá ajudando, É, né? não, esse menino aí, ele via que eu estava que eu tava produzindo conteúdo na coisa. Andava comigo para cima para baixo, e nunca falou: "Quer que eu grave um vídeo seu?" Todo amigo meu que gosta de a primeira coisa que eu pergunto, falei, meu irmão, quer uma ajuda aí? Quer que eu grave seu vídeo, bate a foto? O cara vê que é meu sonho e não ajuda com nada. Ou seja, no fundo ele era um invejoso. Entendeu? E aí, meu irmão, você cancela esse tipo de dizer. Vocês têm que entender o seguinte, meu gente. Para você ser um leão e andar com os leões, você tem que parar de andar com a hiena. Esse cara é uma hiena. Ele não me ajuda com nada. Só eu ajudo com ele, ele me ajuda com nada. Ah, mais novo é? Não, tá tudo bem. Então, se você ainda quer dar uma chance para a pessoa, eu vou te falar o que, que eu fiz com ele. Eu falei, meu irmão, ele me pediu desculpa, falei, ah, está tudo bem, e cancelei ele. Aí, continuei insistindo. Falei, meu irmão, você quer fazer o seguinte? Eu preciso de um cliente de hold. Meu honorário é 200 mil reais, 100, 100 mil reais para cima. É um cliente muito especial. Aí, quando você me arrumar um cliente, eu volto a falar com você. Sabe quanto é que um bosta desse vai arrumar um cliente para mim? Nunca se arrumar eu volto a falar com ele porque aí, porque pedir, não adianta ô Rob, se eu te dar um soco na sua cara e chegar e pedir desculpa, isso é palhaçada meu irmão, Quem, se você aceita esse tipo de desculpa, você é um idiota entendeu, qual que é a desculpa que um amigo dá para o outro é dando um negócio para ele entendeu? é dando um negócio então eu já vou entrar em outro assunto então não, uma regra para você vencer da vida não tenha medo de se afastar das pessoas que você consideram seus amigos. Entendeu? Por causa do seu sonho. Seu sonho é sempre prioridade. Foda-se todo mundo. As coisas deram certo para mim. Quando eu liguei, o foda-se desse tal de amizade. Quiser ser meu amigo, depois que você história, todo mundo quer ser seu amigo. Se você é o campeão, todo mundo quer ser seu amigo. Se você não é, meu irmão, você vai se foder. O que importa é você se tornar o campeão. Quando você entende isso, você começa a ver que o negócio é você ficar bom, que os outros vão vir. Entende? Então, eu vou entrar em outro assunto que hoje que é mais ligado com a, com a nossa, em relação a amigos falsos. É o seguinte: o cara começa a produzir conteúdo na rede social, todo mundo sabe que um comentário é importante. Que uma, um like é importante, vai ainda mais para quem está começando. Eu até falei isso. Vale hoje. mais que 50 reais. Eu é, <laughs> falei assim, ô, pô, até fiz uma publicação, falei, véio, agradecendo. Me, me acompanhava uma média ali de 101 a 112 pessoas no começo. Entendeu? E essas pessoas são muito especial para mim. Inclusive, convidar aqui todas as pessoas que estão assistindo para deixar aquele like maroto aí pro o Thales que merece estar tá trocando ideia com a gente aí trazendo um pouco da experiência de vida dele e convidar para vocês se inscreverem no canal para poder Fortalecer a cena e a gente poder ter mais bate-papo com gente bacana, igual você que tá aí com a gente hoje, e a gente bater nossa audaciosa meta de um milhão de inscritos, hein? Vai a chegar! Eu gosto Aú. É de meta boa! Aú. Tem que ter a palma, meu irmão! Tem que ter a palma forte, ó! Homem tem palma forte! Vamos, vamos, Robcast! Vamos rumo a um milhão! É isso aí! Vai! Né? Vai! Aú. Quebra tudo! Mandar é um milhão, vamos! Vou vir aqui, não vai quebrar isso tudo, começar tudo de novo, bater um milhão, foda-se tudo. Reinicia, é. reinicia, reinicia. Então, reinicia. outra coisa, então, o cara. Agora, isso, a rede social. Então, aí a pessoa fala, ah, nunca vejo, ele nunca ele comenta, nunca faz nada. Meu irmão, esse é a pessoa, de sinto muito de dizer, é o mesmo caso da primeira situação, é invejoso, ele não é seu amigo eu tenho toda foda de amigo meu seja não tenha nada para falar eu achei horrível eu comento alguma coisa eu dou like não tem muita, muitos amigos não viu é um ou outro que eu faço uhum. isso. são pessoas de poucos amigos entendeu ou se eu vejo com uma pessoa que está me incentivando eu incentivo ela também a lei do retorno comigo funciona eu, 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 poucas pessoas retribuem o que eu faço para elas eu, eu, eu não insisto em fazendo bem sabe porque uma hora, um ou outro que te retribuir de 10, velho, já valeu. Já meu Às ali. vezes, naquela hora que você tá no fundo do poço, você vai te ajudar. É poucas pessoas que você precisa na vida para vencer, né? De muitas, igual vocês acham que precisa de muita gente para vencer. Não, é um ou outro. Às vezes não precisa de ninguém, é só você mesmo. Então, o cara, igual se a, a, abre um restaurante, aí o cara se diz, seu amigo, mas vai comer no outro lugar, posta no outro lugar. Se não é amigo, não, eu repito, você é um cara invejoso, meu irmão. Cancela desde a sua vida. É. Entendeu? Concordo, hein? Tipo assim, se eu sou seu brother, você se montou uma pastelaria ali, cara, é, eu tenho que ir lá te dar uma força. Meu irmão, eu sempre dou preferência pros meus amigos. É, ué. Entendeu? Agora, é, se o pastel é uma... for ruim, aí eu não vou voltar. É, eu vou ter tem que, que falar. entregar um produto oh, bom. É, melhora no pastel aí. É, outra coisa, meu irmão, entregue um produto bom. Ninguém é obrigado a ser seu amigo e, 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 e consumir coisa ruim, entendeu? É. Entendeu? Não é, isso também não é. Você tem que entregar um produto bom para as pessoas. Então, desapegue de amigos de pe... por causa do seu sonho. Meu irmão, hoje, frio calculista. Como que eu sou, se, se a pessoa é útil para o meu sonho, ela está comigo. Se ela não é, meu irmão, tchau, tchau. A gente se vê numa festa aí. A gente vira um amigo de coisa. Se, por que, que tem que ser assim, meu irmão? Porque, velho, todas essas pessoas, ninguém acredita no seu sonho. Você vê. Ninguém é, o que, é aquele amigo que não comenta e então, tal. Que não vai comer no seu negócio. Então, ninguém acredita no seu sonho. Se ninguém acredita no seu sonho e você vai ter que conseguir sozinho, você também não precisa se preocupar no que o X ou o fulano, o Beltrano, está ligando. E aí eu volto a repetir a mesma coisa. Quando você vencer, todos vão vai, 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 vai vir te bajular. Não, eu acho que é importante complementar aí o que você colocou é, para não ficar aquela ideia também que às vezes o cara entende mal de achar assim, ah, não, eu sou um cara oportunista. Tipo, se você não tem nada para me oferecer, eu não quero você do meu lado. A questão não é essa. A questão é: eu tô te ajudando, você tá me ajudando. A gente é. se ajuda e a Sim. gente evolui junto. Agora, é. se você é parasita na minha vida, é. não justifica você seguir com um cara que tá é. te puxando pra trás, ou uma é. mulher, tanto faz. E né? exatamente isso, Robson. O negócio é o seguinte: tem, tem níveis de amizade, igual eu tenho amigos meus que eles já fizeram tanto por mim. E véio, eles não precisam curtir foto nenhuma minha para saber que o cara é meu amigo. Isso aí é uma idiotia. perto. se você, você tem uma amizade alguém que já fez muito mais por você, te estendeu a mão no fundo do poço. Então o que, que eu indico para todo mundo fazer? Vai ter um ou outro amigo muito bom, seja muito fiel a essas pessoas. É tipo umas lição gangster, sabe? Você uhum. tem que ser, ter aquelas pessoas irmão que você, meu. irmão de sangue, é, vamos falar assim. Você faz tudo pela pessoa e ela faz tudo por você. Vai ser um ou outro. E Exatamente. graças a Deus... Você vai contar na mão ao longo da sua vida. E graças a Deus. Porque imagina se todo mundo fosse assim. Você não aguenta. Por isso que, por, é. por isso que a maioria das pessoas são cuzão. Para é. você poder valorizar um ou outro mesmo. Agora... É, que o é? Que... é por isso que existem as feias, né? Para valorizar as bonitas. Exatamente, meu irmão. Você só vai, eu falei isso. Você só vai valorizar uma chuva de verão em primavera se você entrar debaixo de uma chuva do inverno. Aí você valoriza a chuva do verão. Você vai achar a coisa mais linda. Mas se você nunca entrar na chuva do inverno, você nunca vai saber o tanto que a chuva do verão é maravilhosa. Então, mas agora eu vou além. Mesmo essa pessoa que é o seu melhor amigo, que sempre foi fiel a você, se você tiver que tomar uma decisão que te prioriza a ela, se priorize, meu brother. Se prioriza. É um negócio meio frio mesmo, meio, meio egoísta e tem que ser egoísta. Eu, Robson, sou uma pessoa egoísta com meus sonhos. Entende? É Se falar que, que por esse caminho aqui alguma coisa vai me atrapalhar, inclusive esse meu melhor amigo, eu vou sozinho para o outro lado. As não, mas pessoas você tá seguindo o seu projeto aí, tá certo. Seguindo o né? seu tem projeto, um sonho. Se, aquelas, se aquela, caminhada, as pessoas que estão em volta, as coisas estão acontecendo não te ajuda a completar o seu objetivo, do seu sonho. Você é. tem que ir fazendo as correções, né? Faz as Às correções. vezes o cara é seu brother, mas não tá te ajudando. É, porque o cara que é seu amigo de verdade também, ele se vai ajudar, entender. Eu não falo de dinheiro, né? Às vezes ajudar do cara é te ajudar a manter o foco, uma é. palavra. Meu irmão, se, o, o que eu quero que você entenda que você não precisa se preocupar com isso, porque se a pessoa é seu amigo de verdade, ele vai entender. Entende? Se eu tenho um amigo de verdade, ele fala assim: tá, a gente vai ter que ficar cinco anos sem se ver, porque eu vou numa missão que vai mudar minha vida, eu, eu faço isso muito. Um dia eu vou sair para viajar o mundo dentro de três anos. Tem um plano. Eu vou fazer sozinho. Não quero levar ninguém comigo. Entendeu? Se meus amigos vão entender ou não, velho sinto muito. É a sua vontade, né? Mas se um amigo meu fala que ele tem algum sonho, que ele precisa se afastar de mim, eu vou entender. Algum dia esse cara vai realizar o sonho dele, vai voltar e eu vou receber de braços abertos. Porque eu sou um amigo de verdade. Eu quero o bem dele. Todo amigo meu que casa, meu irmão, eu fico feliz por ele. Eu, quantos amigos ao longo da vida, que era meu melhor amigo, encontrou uma mulher e nunca mais falou comigo. O que, que esse cara fez? Ele foi egoísta. Ele está errado, não está, ele está certinho. As pessoas são assim. Você só vai encontrar sua, sua felicidade quando você é desapegar do que os outros estão achando. Do que se você acha que seus amigos estão tá achando? Eu trabalho isso muito na ideia do meus mentorados e, e, e de pessoas que me mandam. velho eu estou tentando fazer uma transformação na minha vida, igual que você fez, mas meus amigos não deixam. Falei, que amigo o quê, meu irmão? Para de responder essa pessoa. Se é, não está te ajudando, não é seu você amigo. Se não tá te. Ah, como é que eu faço? Simplesmente para de responder. Simples assim. Vem. Igual estava conversando com uma pessoa, aí estava falando que. Ah, o fulano lá, meu parente, saiu da clínica de drogas. Ah, mas tá andando com os fulano lá, que é amigo de infância dele, e, e os caras continuam usando droga e coisa e tal. E ele anda com os caras. Eu falo assim, não funciona os amigos dele tá na vibe que ele tá tentando sair ele tem que arranjar amigo novo ele tem que mudar de ambiente ele tem que ir para igreja ele tem que ir para uns lugares dos caras que não bebe não fuma que oh. tá numa ideia mais saudável para eu desintoxicar das drogas com 28 anos Meu irmão eu fiz isso aí que você tá falando eu fui para pessoas que estão ligadas com Deus. É, eu me afastei oi. de todo mundo, fui para o esporte. Eu devo muito ao esporte por causa disso, porque o esporte me tirou das drogas. Por isso, que sempre que eu vejo um jovem, entendeu? E eu posso incentivar ele para o esporte, eu incentivo, porque o esporte é uma arma poderosa contra a droga contra todas essas drogas que eu falei. Hoje eu valorizo muito o esporte. Se Deus quiser algum dia eu vou ter muito dinheiro para poder incentivar esses projetos aí para jovens carentes poder se ligar ao esporte, e não às drogas. Então, voltando qual que era o assunto. O lance lá da, da igreja, né? Do cara é. ter buscado outras amizades, né? É. Tem que buscar, né, para poder melhorar. O resumo dessa ideia, meu irmão, é o seguinte: para você ser um leão, você vai ter que andar com leões. Se você, ainda, se você ainda é um leãozinho, os leões grandes não te, dão, não te dão atenção, meu irmão, você vai ter que se transformar no leão grande. E aí os outros leões grandes vão vir atrás de você. Você não precisa se preocupar. Você só tem que ter paciência. Agora, se você quer, mesmo mesma lógica, se você quer voar com as águas, meu irmão, você vai ter que ser uma águia. Pardal não voa com águia. É. Entende? Agora, enquanto você não desgrudar do, do, do grupinho de pardal. Você vai continuar sendo pardal. Você vai continuar sendo um pardal. Enquanto você não desgrudar das você vai continuar sendo é. hiena. Aí eu encerro, acho que esse assunto de é. amigos aí, eu acho que ajudou bem agora. É, eu acho que o grande lance é isso, né? É, é a questão de você saber muito bem onde você quer chegar. É. E saber que as pessoas que estão do seu lado têm que ser pessoas que estão alinhadas com isso. Senão você não chega. Não chega. É, tanto. É, no casamento, no namoro, na amizade, né? Não chega, meu irmão. Você tem que estar acompanhado das pessoas certas e não precisa ser muitas pessoas, óbvio. É. Mete na sua cabeça. Mete na cabeça todo mundo. Você concorda comigo, é né? Uma ou outra. Sim. Oh, me fala uma coisa. A sua mentoria, como que funciona? Ó, oh, bom. Focando vamos vamos nela. lá. A oh, eu... Como eu vi que tem pessoas... Eu... Meus seguidores, eu tenho muito amigo milionário, mesmo. A verdade ah, acho que é que da minha época. Eu já morei em cinco cidades, então eu tenho muito amigo muito rico mesmo. E. Co, então esse público que me segue, eu vi com um público que tem menos condição, mas quer a Que é quer que, que é a mudança. Que, é, que é a mudança, também me procurou. Então eu dividi em. Por exemplo, uma consultoria que inclui treinamento e, nu e nutricionista, e por exemplo, uma reunião comigo de uma hora mais 20 minutos semanais para fiscalizar a execução do negócio e viabilizar a execução do negócio, igual uhum. eu te falei. Isso online? Algo, é, dois, duas pessoas vão te entregar o papel e fazer o que eles fazem normalmente. Eu vou certificar que você vai executar o papel e te ajudar a ex executar ele. Então, tem esse treinador nutricionista, tem. Uma com treinador, nutricionista e médico. Entendeu? A, a primeira é 500 reais, a segunda é mil reais. A terceira, ela é trimestral, que seria essa, a mentoria Viking. Que vai ter o médico, o, o treinador, nutricionista e o, uma reunião comigo inicial de três horas. E, velho, full time falando. Lógico Como que, que é essa de 500 reais? Essa de 500 é o treinador, mais o nutricionista, uma reunião comigo depois... Falar com eles de uma hora e 20 minutos semanais não, durante o tá. um mês. Um contato de 20 é, durante minutos por semana, semana. E 20 minutos nós vamos ver o que aconteceu. Essa cobrança é o que, que dá monta certo. O treino. Não, quem monta é o treinador, ah, porque tá. eu não formei ainda. Quem passa a dieta é o nutricionista. Ah, tá. Entende? A segunda, eu adiciono um médico especializado em emagrecimento. Então, essa equipe é vai. De um barão. É. A equipe vai passar para você o protocolo, a dieta, tudo. O, o projeto, né? Eu falo que é um projeto, na verdade. Protocolo não, um projeto. E você e eu vou ajudar a executar do mesmo, mesmo jeito. Uma hora, uma, uma hora e meia ali, a, a primeira reunião, para viabilizar a execução, por causa do seguinte. Onde que você vai treinar, meu? Como que vai ser a logística? A pessoa não sabe cozinhar, ensina a cozinhar. Uhum. Entendeu? Ensina ela a fazer compra de suplemento na internet de, de forma mais barata. Entendeu? Ensino, ensino, conto para ela como que eu, as coisas, que para mim, que deu certo, para ver o que, que deu e quais foram os meus principais erros mas Isso aí é o que vale dinheiro hoje em dia. O que vale dinheiro é eu chegar para você aqui agora e é extrair todos os seus problemas e não cometer os mesmos erros. Essa que é uma habilidade das pessoas bem-sucedidas. O que, que eu faço hoje? Eu leio um livro de um cara e vejo os problemas dele. Um dia eu vou escrever um livro meu cheio de problemas e vai ajudar muitas pessoas. Então, tem esse, esse segundo pacote e tem a mentoria Viking mesmo, que é o, que o é top, o top porque véio, esse vai resolver, porque vai ter tudo que as outras têm. Mas a primeira reunião, se precisar mais do que três horas, que eu nunca vi que parte de três horas, porque nem a pessoa aguenta. Mas se Aí passar... Um podcast é, exatamente, mas a maioria a média é duas horas e meia, três horas e aí a gente conversa de tudo entendeu? se eu achar que a pessoa está no fundo do poço mesmo, precisa de uma terapia vai tá inclu... aí eu tenho... a gente vai ter que montar um planejamento junto com um terapeuta às vezes uma compulsão alimentar, um trem mais grave já está na depressão, está no fundo do poço mas até agora me procurou pessoas que já estão bem mas tá bem só em uma área da vida não tá bem em todas então, nesse nesse tempo, eu, eu brinco que, porque assim, a pessoa, igual eu falei, para ela ter o shape, ela tem que estar tá mais ou menos estruturada no que ela faz no trabalho. Não é muito bem estruturada, não, mas mais ou menos. Sim. Ela tem que estar tá mais ou menos feliz, ou pelo menos com um plano de sair de lá para ser feliz. Ela tem que ter um plano, meu As ah. pessoas têm que ter planos e metas. Então, nessa mentoria principal eu ajudo a pessoa com tudo. Rob. Se você, por exemplo, falar assim comigo, vamos falar do do Robson, eu vou entrar, além da parte do físico para se emagrecer, eu vou falar, meu irmão, para a gente melhorar esse podcast, vamos fazer essa ação, aquela coisa, eu entendo de marketing, eu ajudo a pessoa com marketing. Eu entendo tudo de empresa, porque eu já quebrei uma empresa, já toquei a empresa em todas as áreas na época da pandemia. Então, eu sei aquele funcionário que está te enganando, que está passando a perna no chefe. Por poucas ideias que você me falar sobre um problema que você tem com um funcionário, eu te dou a solução, meu irmão. Porque eu estou sem a, o, a, o calor da emoção da empresa. Entende? Para mim é fácil te ajudar. Então eu, via, eu ajudo a pessoa com qualquer situação da vida dela, que ela tem problema. Às vezes o cara, por exemplo, acontece muito, isso aí está acontecendo com o um meu mentorado. Ele acha que a mulher dele está traindo ele. Entendeu? Estou ajudando ele a investigar. Entende? Eu, não, não ele mora na cidade, não, não executando a investigação. Mas ele, através do que ela ele conta que a mulher está fazendo, eu indico perguntas, trabalho meio que de advogado, eu indico perguntas para ele extrair resposta e a gente chegar na verdade. Entende? Dando isca. Então, eu ajudo a pessoa com tudo, é uma, é uma, é uma mentoria completa para ajudar a pessoa a vencer na vida. A verdade é essa. O que eu brinco, Robson, é que é o seguinte, você tem que enfrentar uma guerra por vez. Entendeu? Então, por exemplo, no seu caso, para a gente resolver tudo da sua vida, se você já está em cima do peso, se você decidisse, vamos falar, eu quero resolver o peso. A gente focaria mais nisso em paralelo, oraria essas outras situações, porque se isso aí não tiver, no mínimo, mais ou menos, bom. Você não Ela vai conseguir não toca, emagrecer, né? não toca, meu irmão. Por isso que não dá certo. Então eu brinco que o cara que já tentou todo tipo de coisa e não deu certo, meu irmão, eu sou a última esperança. E o preço é, é, é justo. É, tipo, eu pensei nisso em cima de. porque oh, eu já gastei muito dinheiro com é. terapia, com médico, com treinador. Se eu sou assim hoje, meu irmão, é porque eu investi em mim. Então dá R$ 2.500, R$ reais por mês para o cara ter médico, treinador, nutricionista, tendo um cara que fica o dia inteiro ajudando ele porque o que eu acho melhor da minha mentoria é o seguinte, depois dessa reunião eu deixo livre para a pessoa mandar mensagem para mim, ah te, faça assim o assado, faz assim, eu, eu faria assim, é tudo assim, eu, se eu fosse você eu faria isso, entende? Sim. Eu nunca mando a pessoa fazer um negócio, eu gosto de falar sou mais um guia vão se dizer, eu brinco eu sou um guia, porque eu falo eu faria isso, mas se você fizer isso pode ter, ter, ter tal consequência. Então, minha experiência é que eu, eu vou explicando tão bem a coisa para as pessoas, que eu vejo que com, com o passar das semanas, elas já vão parando de me mandar mensagem, Sim. entendeu? Agora, o melhor é o seguinte, o cara passar uma situação de emergência vai dar um ataque de compulsão alimentar, destruir tudo, vai matar a mulher nesse coisa, vai matar um funcionário, tá perdidinho na empresa dele, eu deixo a pessoa me ligar, falar pelo menos cinco minutos por dia por ligação, para resolver aquele problema Sim. na hora ao vivo, o cara vai atacar a geladeira 11 horas da noite, eu deixo o limite de ligação 11 horas da noite, entendeu? e depois das 11 se for preso, né? Eu já fui advogado, ligar, <laughs> pode <eu> me ligar, <laughs> se meu mentorar não puder ajudar ele, né, Entendeu? Mas é isso, velho, eu faço tudo pela pessoa. E meu prazer é ver ela vencer, ela se ela ficar livre de mim. Tomara que ela aprenda as coisas, ensina as coisas para a pessoa. Igual eu te falei, as pessoas só fazem as coisas Robin, que elas entendem por que estão fazendo. Sim. Isso eu, eu gosto teve de Teve um, uma época que eu estava estudando para concurso. E aí, eu fui comprar uma mentoria. Aí o cara já tinha passado no concurso e coisa e tal de delegado, né? E aí ele pegou, falou assim: que. Ele montou um plano para mim. O plano era o quê? É, eu tinha que ler 70 páginas por dia, fazer X exercícios e. E aí era aquilo lá. Depois de uma semana ele ia ver como é que estava. Aí eu falei assim, oh, Estou me sentindo um burro, né? Puxando a carroça, né? Uhum. Aí eu vi um outro cara, um outro cara muito fera, o cara era defensor público Nordeste, e aí o cara tinha uma outra visão. A visão do cara é, você pega as 10 últimas provas daquela banca, escolhe uhum. a banca, escolhe o cargo. Olha aí. Aí, né? aí agora você vai fazer o quê? Vamos ver. Dentro de cada matéria, estatisticamente, quais são as matérias que mais caem. E aí, vamos mapear isso. E agora vamos marcar, ó. Vermelho que é o assunto mais prioritário. Perfeito. Verde, olha, isso aqui é o intermediário. E amarelo. Então, quer dizer, você não vai conseguir esgotar um edital. Então, você vai focar nessas matérias, estudando nessa ordem. Esse cara foi muito bom. É. Aí você vai fazer Valeu. Agora, é. você falar assim... Aí você ah. sabe o que, que você tá fazendo e por quê, né? Ó, oh, aí o cara fala assim... É, exatamente, meu irmão. Aí você fala assim... Ah, cobrou 10 mil reais. Aí muita gente... Não, 10 mil reais... Meu irmão, mas se você passasse no concurso, não teria valido a pena? Oh. Não, aquilo que eu peguei com ele, hoje eu aplico para mim e pra vida. Ó... Oh. O jeito eu, de estudar, de então. sistematizar qualquer material que eu vou ver de direito. Valeu, não valeu, investimento? Oh. Hoje eu tenho uma mentoria do Penone, entendeu? Eu posso que até ele vai fazer o corte, a mentoria do Penone. Eu paguei para o menino, ele é 10 anos mais jovem que eu, eu brinco com ele, eu falei, não é justo eu saber muito mais que você, você é muito mais rico que eu, no, brincando com ele. Mas eu paguei 5 mil reais para ele, uma mentoria de marketing. Ele falou um único negócio para mim que eu considero que já valeu o dinheiro. Só para você ver como é que eu dou valor pro serviço das pessoas. Eu tava muito perdido com a minha produção de conteúdo, sofrendo muitos ataques. Ah, advogado que faz isso, que coisa. Você mesmo você viu? Mas advogado, mas também faz. vê? As pessoas. É induzido um preconceito. Ele virou assim pra mim e falou: Thales, seja você mesmo. Se você continuar sendo você mesmo você vai conseguir porque as pessoas gostam de pessoas autênticas como você entendeu ele para mim valeu 5 mil reais só de ter falado disso. um cara que A é que é, cara. que é autoridade em marketing valeu já me destravou agora eu gravi de um atrás do outro era o que, era o que eu precisava para estourar bloqueou né é meu irmão. foi um grande mestre já então o dinheiro valeu lógico que eu tô aprendendo muito mais outras Sim. coisas mas eu, te, eu falo, as pessoas têm que entender que às vezes é uma ideia com uma pessoa que tem mais visão que você naquele assunto te dá que muda a sua vida, meu irmão. As pessoas têm que dar valor no, no trabalho das outras. Eu dou valor em todo mundo que me ajuda. Eu dou valor no treinador que me ajuda, no nutricionista que me ajuda, no terapeuta que me ajuda, no médico que me ajuda. Para mim são todas pessoas especiais, contanto que elas me, não me tratem igual, trata todo mundo entregando um, peda um pedaço de papel. É só isso que me desagrada, entendeu? Dica para o sucesso, o que você que me fala? O que você deixa para a galera aí? Primeira dica para o sucesso. Primeira dica para o sucesso, meu irmão. Seja uma pessoa. Microfone. Primeira dica para o sucesso, seja uma pessoa organizada. Eu estudo muito sobre pessoas que tiveram sucesso e hoje eu tenho sucesso porque eu me tornei uma pessoa organizada, com meus documentos, livros, com a organização do quarto, da dieta. Você só vai ser rasgado se você for organizado com essa dieta. Se, com seu sonho você só vai ser rico se você for organizado com suas finanças entendeu com, com, você só vai ser uma pessoa que passa num concurso se você for organizar alguns estudos então dica um para vencer na vida seja uma pessoa organizada Dica 2 eu já falei isso seja egoísta com seu sonho Se alguma coisa não está não me, no mesmo caminho do seu sonho véio, não tenha medo de tirá-la da sua vida, seja egoísta com seus sonhos seu sonho é sempre a prioridade. Pessoas bem-sucedidas, elas não pensam em nada que não seja o sonho delas. Eu sou assim mesmo. Eu acabei de explicar isso. Dica 3. estude muito. Entendeu? As pessoas, A inteligência ela é treinável tanto quanto o físico. Se você lê muitos livros, consome muitos podcasts, consome muito conteúdo de pessoas inteligentes, você vai incorporar essa inteligência para você e vai se tornar uma pessoa mais inteligente. Pare de com essa coisa, ah, eu sou burro e o outro que é inteligente. Não, meu irmão, você só falta estudar. Você, falta para você só estudar. Dica 4. Você é o que você consome de conteúdo também. Seu shape vai ser o que você consome de conteúdo. Não só de comida, mas as pessoas que, com que você se relaciona. os As pessoas que você enxerga na internet. Vamos falar o seguinte: você está numa casa, véio, só tem porcaria na sua casa. Meu irmão, não vai dar certo, Seu ambiente é péssimo. Então, velho, se insira nos ambientes corretos para vencer na vida. Se você quer vencer um concurso público, se insira num, num ambiente de estudo. Com pessoas que só estudam. Se você quer um shape legal, se insira no ambiente de pessoas igual eu, que só fala disso. Se você quer ser um grande empresário, véio, se insira em mentorias, em cursos de, de grandes empresários. Se conecte com grandes empresários. Então, o ambiente ele é muito importante para o sucesso. Se coloque no ambiente. Se hoje, se o seu ambiente é ruim, igual, voltando também no assunto de, de péssimo amigo, meu irmão... Sai desse ambiente, sai do ambiente da, das hienas. Dica 5, meu brother, para você vencer na vida, seja uma pessoa véio, fiel à sua família. Faça tudo por causa da sua família. Família é tudo, meu irmão. Se vo, quando você aprender que vo, você fazendo tudo por causa da sua família, véio, pessoas legais observam isso. É um trem doido. Já reparou? Aposto que a maioria das pessoas prefere comprar um carro com um pai que é um, com um cara que, é o, que cuida bem do filho dele, já reparou, que mostra, com a, que é de, de família. Entendeu? É um trem doido. Às vezes a pessoa acha que está fazendo bem só para a própria família, não, está fazendo isso. As pessoas, as pessoas de bem valorizam pessoas que cuidam da família. Então você cuidando da, da sua família por ter que cuidar por tudo que ele já fizer por você, isso vai refletir para o mundo. E esse, e, e esse reflexo para o mundo vai te atrair coisas boas, pessoas boas, meninas de família, grandes negócios. Eu só falo, velho, eu observo, quando eu não vou fazer um negócio com uma pessoa, eu olho mesmo, falo, Vixe, esse cara aí, véio, não tem tá nada ligado com a família dele, alguma coisa tem é de errado, entende? Pode ser que, velho, que não seja nada, mas na maioria das vezes não é, na maioria das vezes é algum problema, entendeu? Pessoa que ela não é ligada com a família dela, e eu falo isso porque eu já fui assim, entendeu? Ela tem algum problema. E engraçado, aquele cara, o Pablo Marçal, né, que ele foi candidatado Sim. a presidente, ele falava assim, velho: enquanto o cara não resolveu o problema que ele tem com o pai e com a mãe dele, véio, não deslancha na vida. E comigo foi assim, não é um tem doido. Enquanto eu não resolvi o problema que eu tinha com meu pai, véio, os trem não ia. É. é um trem doido véio. esse cara falou isso entrou travava né, minha... travava e pera aí Peraí, agora eu gaguejei porque eu tô na linha de, de raciocínio, então est estudar o ambiente o sono velho cuide do seu sono se assista a parte do sono Aplique aquela, aquelas regras do sono. Se você não tiver um, um sono restaurador, meu amigo, você nunca vai andar com os leões. Todos os leões dormem muito bem. Leões naturais, né? Porque os, os que usam anabolizante podem dormir mal porque o anabolizante faz o papel do sono. <laughs> tá? Então, o sono é outro fator de suma importância para alta produtividade. Nunca se esqueçam disso. E, velho... Para fechar assim essa, essas ideias para a pessoa vencer na vida, meu irmão, não dependa de ninguém. Você tem que vencer sozinho. Se você fica colocando condição, ah, eu vou vencer porque quando eu tiver com uma mulher, vou meter o shape, e ficar de boca, não tiver com uma mulher. Ah, eu vou vencer quando eu arrumar um grande sócio, meu irmão, você nunca vai vencer. Você tem que vencer sozinho e aí as pessoas boas vão vir atrás de você e aí você vai se conectar com pessoas boas, porque você não precisa delas. Pessoas boas só se conectam com outras pessoas boas, porque uma não precisa da outra. Só é um trem né? so, É, no, só Eu só me conecto com outro cara se eu ver que ele é tão bom igual eu, meu irmão. Entendeu? Então, mas por que, que agora muita gente vem se aproximar de mim para fazer negócio? É porque eu me tornei um cara foda. Então, se torna um cara foda que não precisa de ninguém. E aí, se der certo, se conecte com grandes negócios, com grandes mulheres, com grandes homens. Entendeu? Para pra, pra vencer na vida. Então, eu acho que eu poderia falar muito muito mais coisas para você vencer na vida, mas acho que eu falei o mais importante. E, velho, a mais importante de todas: disciplina, brother. Quando eu, eu vou escolher alguma pessoa para trabalhar comigo, eu escolho sempre a pessoa mais disciplinada, até mesmo que o inteligente. Porque o inteligente, o cara que tem o talento, a genética boa, meu ele é folgado. Eu sou muito inteligente, eu sou folgado, eu matava aula, entendeu? O cara que foi disciplinado desde a minha época, que eu era muito mais inteligente que eu, eu tenho certeza que hoje ele está melhor que eu, porque eu sempre me achei mais inteligente, eu vacilei. A mesma coisa acontece hoje, eu nunca tive uma genética muito boa mas sempre ultrapassei todo mundo, porque eu não paro o cara que tem a genética boa ele uma hora ele ele vacila e o cara disciplinado passa, então tenha disciplina, tenha fé também em Deus disciplina e fé meu brother você vai conseguir qualquer coisa, você é muito mais poderoso, tem uma energia muito maior do que você imagina, você só vai se descobrir esse poder seu quando você se tornar uma pessoa disciplinada aí você vai ver o poder seu Pessoa só, quando você repetir aquela coisa dia após dia, repetitivamente, sem parar, você vai descobrir, véio, que até, até matemática que você é péssimo, se você ficar fazendo conta todo dia, você vai se tornar um grande matemático. Qualquer coisa, brother, é disciplina. Esse é o segredo é. da vida. Disciplina e repetição. Rep, né? Exatamente, disciplina Leva e repetição. Leva a perfeição, né? Exatamente. A música ensina isso. É. A música ensina isso quanto mais você toca melhor você fica legal é. as coisas que eu você não percebia certeza. você começa a perceber é, você que, vai que um... você vai adquirindo mais bagagem musical o vocabulário vai aumentando eu acredito nisso é, eu música... acredito muito é, nisso essa ó. vibe o oh, meu amigo eu agradecer a sua presença muito maço, bate-papo, muitas hora, informações. Demais. Nem parece bota. que passou duas horas já. Já passou duas, já são oito e meia da noite, é, cara. É, velho, foi top demais, é, vai, ter boa, que, vai, né? vai ter que ter o dois. Vamos marcar o dois, sim. <laughs> já me bota aí na agenda. Deixar a palavra aberta para vocês, quiser passar suas redes sociais para galera te seguir, te acompanhar lá. Ó, o Instagram é vikintales, o Instagram é vikintales. O TikTok, o YouTube, essas coisas, eu não tô me adaptando lá, não peguei o, je, o jeito do negócio, não nem vou passar ainda. Uhum. Espera que eu vou ficar grande em todas as redes, eu vou atacar por todos os lados. É a unipresença digital, mas por enquanto segue, segue eu no meu Instagram, eu tô postando uma média véi, de 4 reels por dia, mais de Legal. 20 minutos no stories. A tá dedicadão. Irmão, eu brinco, eu sou o protagonista, ninguém tá produzindo tanto conteúdo igual eu. É só eu que apareço, entendeu? E conteúdo bom, velho, eu divido minhas dores. Se a pessoa que tá me assistindo, velho, só ficar prestando atenção nas coisas que eu falo de ruim, véio, já vai evitar o problema, muitos problemas na vida dela. Entende? ah show de bola. Ó, agradecer então aqui ah. a presença das pessoas que estão acompanhando a gente, é convidar mais uma vez aí para se inscrever no canal, compartilhar aí o bate-papo que a gente teve aqui com os amigos, foi muito massa trouxe muita informação bacana, uma vibe muito pra cima mesmo, dá vontade já de treinar, de sair, <laughs> é. sangue nos olhos, só, né? Deixa eu contar <laughs> só mais uma, fica à vontade. vou contar só mais uma, durante cinco ou seis meses eu fiz terapia, né, pra resolver tudo essa problema que eu saí aí, e eu já, eu já tava nessa, foi um ano e meio mais ou menos, um ano atrás, eu já tava nessa pegada fitness, e eu falei tanto com a mulher de coisa saudável, com a terapeuta que quando ela me deu alta, ela falou, tá, eu não tenho mais como te ajudar, você que me ajudou eu tô na academia, <laughs> tô, tô me cuidando de mim e tal então gente, às vezes você acha que você tá postando um treino seu, uma coisa do seu trabalho e, e fica achando que as pessoas vão ficar te olhando que você quer aparecer, meu irmão posta a pessoa que você menos imagina, às vezes você posta um treino seu, você tá animando alguém a treinar você é. posta alguma coisa do seu trabalho tá animando alguém a ser empresário também você tá ajudando o mundo, postando Coisa boa. Para de fazer fofoca e foca em coisa a boa. A ideia desse programa foi um pouco disso, sabe? Ter a oportunidade de sentar com pessoas interessantes que têm um conteúdo é, que ué. sirva para poder enriquecer a gente que está aqui fazendo o bate-papo e enriquecer também pessoas que estão do outro lado, absorvendo aquelas informações. Não, muito legal. Né? Ó, Parabéns, so, eu eu parabenizar o, o Robson também. Ele é um dos caras mais inteligentes que eu já vi. Você vê quantos. Quando o cara estuda muito assim para concursos, velho, você con consome um conteúdo meio que infinito, Dicante, é. É, entendeu? Não o cérebro se eu eu tô olhando aqui para ele tá fora de forma no, no, no shape, mas o cérebro dele eu tô vendo que é muito mais forte que o meu. E, e eu queria falar com com o Robson, com todo mundo, meu irmão. Se o Robson é um cara que venceu na vida, se você é uma pessoa que venceu na vida e hoje está fora de forma Véi, saiba que você tem todo o potencial para conseguir o cheio. Entendeu? É, se, você coisa, pra, é, se você dia, venceu numa né? coisa. Se você venceu igual você está vencendo aqui agora, você venceu na sua empresa, você tem então, a condição de vencer em todas as outras áreas. Você só não sabe que tem essa força. É. Entende? É isso mesmo. Ó, agradecer então aqui as empresas que estão dando o maior apoio para a gente, acreditando no projeto. Casa Fujiama 35 e número 9 Cervejaria Artesanal Goulart, número 9 Casa das Cortinas número 9 Bateras Beach Passos, número 9, 9922, 6060. Adams Hamburgueria, número 99228 9228. É a galera que 9228 Ouro. 3974. Ouro. <laughs>

e Casa da Ração, número 9911-4230, loja 1, e número 991-12-8594, loja 2. Muito obrigado a todos que acompanharam a gente até agora, e até o próximo programa. Valeu! Daqui a pouco temos um bate-papo com o pastor Antônio Carlos Damasceno, hein? Só acessar aí o canal, vocês vão ver o link. Vai ser um bate-papo muito massa, hein? Falou, meus caros! Até mais!